Senhoras e senhores, dá-me só um bocadinho mais de volume nos fones, Mariana. Ora bem, aqui estamos nós, mais um Devaneios, dois dias seguidos. Para a semana há mais, não sei quantos. Estamos aqui com um calendário bem preenchido, com bons convidados, ou não, não é? Mas acho que hoje é um bom convidado, sem dúvida. Temos connosco, senhoras e senhores, o nosso querido e tio que Uma salva de palmas, Mariana. Aí está. Bem-vindo, bem-vindo. Obrigado. Bem -vindo, bem -vindo. obrigado. Não chega que é que mais, que me... para a chega mais para frente, chega mais para frente. Não sei no que é que me vim meter, ok? Não, uh, pá, não sei. Uh, a verdade é esta, porque já sei que isto a gente faz isto sem script, sem nada. sem apareceu se nenhuma. Um... Força, uh, está ótimo. Uh, e a verdade é que, pá, a gente não se conhece. Não, não, que é não. Uma cena, yeah. uma é uma cena que a gente nunca falou, nunca zero, nada. Zero, zero. zero. Uh, quer dizer, já tínhamos ah, falado bom. pela possibilidade disto de, de se fazer ou não, certo. mas apanhou numa altura em que depois tu também coisa e eu também coisa. Sim, era impossível. E vou, também estavas yeah. yeah. com Era uma impossível, cena era mesmo impossível. Yeah. Uh, mas é o pouco contacto que a gente tem. Uhum. Portanto, a gente não se conhece. Quer dizer, eu sei que tu mandaste o costa para o caralho dentro do, do, do plenário. <laughs> é pá, yeah. Eu não o faria. Uhum. Eu não o faria, pá. De sítio para mandar uma garoto ali para deixa passar, um, mas também não é grave. Certo, uh, não é grave. fizeram daquilo uma coisa muito grave. Pá. Não, foi ótimo. Pois para ti foi boa, é? era <laughs> o que tu querias, mas fizeram daquilo uma coisa. Eu, não, não, opinião... Nem era o que eu queria, nem era o que eu queria, não planeei é isso, não é? A partir do momento em que um gajo tem que decidir se uma coisa é grave ou não, é pé que, que não pode ser grave, não é? Porque uma coisa grave certo. é sempre verdadeiramente é grave. Grave. É grave. Aquilo não era uma coisa grave, mas pronto, é, é o pouco que eu sei de ti, uhum. fora uh, os otiobescos. Epá, os clipes que uma pessoa apanha, 10 é, minutos, essas é, coisas. Pá. É. É, e é muito interessante estás a dizer isso. Estou ah, a ser eu, sincero porque não, não vou É, é, é muito interessante dizeres isso, porque é exatamente. Ou seja, estamos exatamente na mesma página. Que é. Eu estou banida é. a tweets, estás a que é quando tu fazes streams. Uh, ou seja, também é uma coisa difícil de fazer, ficares banido da Twitch, porque certo. uma pessoa é banida e nem sabe porquê. certo Eu admiro-me e tu ainda estás lá. É e mais opá, isso. Eu, graças a Deus, ainda vou estando lá e vou respeitando, respeitando ao máximo o teu S, mas uh, isto incide muito na liberdade de expressão, que é um dos grandes problemas e eu não tenho ansioso o facto de saberes que qualquer é dia pode ir, ir de sopa? Opa, oh, eu não, não fico ansioso por uma simples razão. Eu não sou sexista, não sou racista, não sou xenófobo, sou não sou homofóbico. Está bem, mas pode sair uma jarda qualquer, ou pode sair. ser alguém que está a jogar sair. contigo que diz uma merda e tu não, não vai tens culpa sair. nenhuma. mas não vai ser, a mim não vai sair. Mas e alguém que está a jogar contigo? Opa, as pessoas têm o mínimo de cuidado, não é? Mas, uh, mas é tal coisa. Pá. Olha, eu fui banido e não sei porquê. Uma pessoa só controla aquilo que consegue controlar, não é? Uhum. Mas eu, pelo menos, tenho a consciência tranquila. Já levei um banho por uma palavra de sete dias em 8 anos de qual steam. é que foi a palavra posso dizer aqui qual, qual é, como é que começa é uh, pá se calhar posso dizer aqui aqui pá, basicamente dizer tudo. foi uma foi simples eu estava a jogar no mapa uhum. um, e tipo nós tínhamos perdido tipo três rondas ou uma coisa assim em seguida uhum. a defender e metemos uma ronda e precisávamos da ronda a seguir para pronto para começar a dar aquele grindzinho económico a defender no no jogo que a gente joga uh, e eu já sabia como eles estavam num bom flow antes da última ronda Têm tendência para correr, para, para meter pace, para, jogar. para, rachar, para rachar. Sim, exatamente, para jogar na falta de respeito, para jogar uhum. muito rápido. Um, e, eu, e eu a sair da base virei mas atenção, atenção a pace, que estes tipos são mongos, mano. Estes gajos vão correr, foi só isso que eu disse. Mongos. Sete, yeah. O quê, meu? É yeah. palha, vão para o caralho, meu. É <laughs> foda-se, meu. Pá, é um gajo que respeita as regras. mongos, eu, eu também não concordo. eu Também não concordo. Porque não, não há ali qualquer tipo de intenção de claro que não lendar uma pessoa com, com algum problema, para amor de Deus. É preciso seres um tipo de um animal sim, para sim. gozar sim. com esse tipo de pessoas. Eu, acho que até, eu até fico eu, um bocado deprimido. Pá, não, não, o meu coração escurece um bocado nessas situações, mas yeah, foi por causa disso. Okay. Semana. Mas tu nem sequer a, a, sabes porque é que estás banido? Não, eu não sei. E nunca tinha levado nenhum ban, nenhum strike, nada. E não recebi mail, não recebi nada. Portanto, até é pá, hoje é não sei, é, é, é o pronto. que é. Mas também não te faz falta, né? não é? Graças a Deus. Não, mas, mas na altura, altura fez-me moça, porque repare, eu tinha acabado de construir. Não, não tinha este estúdio porreiro e tal, mas tinha acabado de, de me mudar para aqui. Estava Constru a construir um spot para fazer vários sets para, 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 para as minhas lives da Twitch e de repente uhum. sou banido. E fiz yeah. um investimento na altura para de 25 ou 30 mil euros um, para ter os vários sets, estúdio, e caraças e de repente outro surf. É fedido, meu. Yeah. É? Imaginei eu que só dependo daquela plataforma. Certo, Aquela plataforma é, é tipo a minha vida pois a minha é e a da isso. minha família. Por isso é que eu estava a perguntar se não tinhas ansiedade. E, e, não e não acho tenho que ansiedade, é... ansiedade Mas... porque não posso ter, não é? Depois. Eu tenho que estar ali dentro do. sem filtro. Tenho que perceber o TOS. O problema é que o TOS é muito dúbio. O que é que é hate speech? O que é que é uma data, certo, de... Certo. Uma data de expressões, pa que deixam-te assim um bocadinho apertado dos tomates. Mas é. O que é que Sim, o facto de não poderes dizer Hitler, por exemplo, é ridículo. Como é que é possível? Uma palavra tipo, tu podes gostar de história e queria falar. Tens de dizer o tipo do bigode. Sim, e mas não faz assim. sentido. É é dizer, indo, olha, ontem e ontem, ontem, ontem comecei a ver uh, Irmãos de Armas, não sei se já viste, pá, uma série muito é o, boa. É o Band of Brothers, 6 é? so, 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 episódios. E nunca é, tinha sempre. visto. Yeah. E nunca tinha visto, e aquilo. Ah, olha, obrigado aí ao, ao Nuna não. Agonia pelos 5 paus. Aí é quem é ele? Um abraço para os Já não vejo abraço aos dois. Olha, é, eu Era nunca tive com o Nuno ao vivo. Já... O Nuno também estava. Tá, tá... É como tu, estava para vir aqui ao devaneio. Das pessoas. Ah, o Nuno está para vir aqui há dois anos. Isto, das pessoas melhores a que eu sério? conheci nisto, é verdade. Não, para mim o Nuno é um merdas. Porque está para vir aqui há dois anos e não veio. Nuno Agonia, és um merdas. Das pessoas piores. Mas que um, eu conheci... um, bom, um bom merdas, vá, pronto. Um bom merdas. <laughs> das pessoas <laughs> piores que eu conheci nisto, afinal. Não, pá. É daquelas pessoas que não dá por onde se lhe pegar, não é? é sabes que toda a gente é. me diz isso, por acaso. Não tens hipótese. Não tens é. hipótese. Quem o conhece mais próximo. Diz, diz a mesma coisa, uhum. eu que não o conheço tão próximo mas já estive com ele e que vou falando com ele pá, e é ridículo, pá, é, é daquelas pessoas que é tipo surpreendente sempre pela positiva uhum. é tipo, é, não, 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 pá, não sei Obrigado pá, pelo, pelo maço de tabaco É um ganda nerd, não é? É um ganda nerd é. lá do, pá, tu não é das tecnologias Sim, e não mas sei tu, hoje em dia podes ter pessoas que percebem tecnologia e não precisam de ser nerds Ah, mas é um ganda nerd. É um ganda-nerd, pronto, é, é um ok ganda nerd. Mas, é, acho que tem que haver limites Eu também sou um ganda nerd de CS, não é? Certo, é certo. Mim, pronto Mas, pá, é, é uma pessoa espetacular. Deixa-me pegar naquilo que estavas a dizer que é Sim, muito interessante: que é, tu estavas a dizer, opa, que eu conheço, mandaste coisas para o caralho, pronto, vídeos de YouTube, cenas, pá. e eu estou na mesma posição, por isso é que eu acho que este Vaneza é muito interessante, que é, nós não nos conhecemos de lado nenhum, yeah. os dois. Ou seja, nós sabemos quem é, quem é que o outro é, uh, ou, se, ou seja, eu não tenho tweets, portanto, eu não, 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 não uso a plataforma, yeah. ou seja, não dá. Mesmo que eu te quisesse ver, apanhas-me no opa, YouTube não aos dá... berros, e vou, não vou é. ver nos não, nem é no YouTube, vejo, <laughs> vejo shorts sim do YouTube ou nos Reels, apanho ali uns, uns umas merdas dessas, uns cortes, yeah. tipo de tu insultares alguém ou, opa, ou cenas caricatas e engraçadas, e às piadas, não é? Quando me aparece isso, é suposto, é suposto, aquilo é Exato, suposto é ser um isso. conteúdo com graça e com piada. Eu não me irrito de propósito, eu já o disse, certo. eu não me irrito propósito, eu irrito me mesmo a jogar, é uma coisa natural minha, e eu não me irrito com pessoas que não conheça. Mas isso, isso por acaso eh, também é interessante. Que é, pá, eu eu, eu tento-me pôr na cabeça de alguém como tu, do género, a mal acha piada quando tu te nervas. Yeah. Foda-se, tu inconsciente pensas, opa, oh, se eu me irritar mais vezes, o pessoal vai clipar mais, não. vai gostar mais, vai ter mais números, não. ou seja, não é um bocado perigoso. Pá, eu não penso assim. Pá. Tu estás-te a cagar, faz a tua cena e, e é isso Exatamente. Pronto. Eu e quero é assim é que o que que pessoal perceba o que eu estou a pensar. Essa é a minha cena. Pensar em voz alta, explicar aquilo que eu estou a fazer, explicar uhum. aquilo que eu, que eu estou a corrigir, ou porque é que estou a refilar com alguém, ou, ou porque é que ganhamos isto, ou porque é que perdemos uhum. isto. E isso é que eu me esforço. E depois esforço-me para fazer as coisas com energia, não é? Pronto, Naturalmente, certo. não é? Porque tens que ter aquela predisposição e vontade de lá estar. O que não é difícil, tendo uhum. em conta que tenho o meu trabalho de sonho. Pronto. Certo. Portanto, é... <laughs> é aquela coisa. Quando me sento na cadeira, vou cheio de vontade. Que para mim não seria um trabalho de sonho. E isso é que é interessante na vida, não é? Claro. Porque eu não conseguiria estar. 7 a 8 horas ou 10 horas como tu estás a jogar um jogo, eu acho que ia dar um tiro nos cornos, mas lá está, há de haver pessoas que iriam adorar isso como tu, não é? E que estás tipo a fumar esse cigarrinho e a dizer, não, também é não o meu trabalho. De eu sonho. dificilmente conseguiria, a não ser do ponto de vista competitivo, portanto, trabalhar mesmo na coisa, isso conseguiria certamente, mas não, não, não para a vertente competitiva mais lúdica também não jogaria tanto. Uhum. Mas com a companhia que tenho ali, com o andamento que tenho ali, aquilo é tão uhum. saudável para mim, aquilo dá-me tanto drive, porque uhum. tu sentes a energia direta das pessoas contigo. Uhum. Entendes? Um, pá, isso é pá, não sei, meu, é todos os, aquilo é ao contrário. Aquilo dá-te energia, não te tira uhum. energia. Certo. É óbvio que pá, eu, eu tipo, já não sou um tipo muito novo, portanto, é óbvio que já não tenho a mesma resistência. Certo. Mas ainda me sinto bem em termos de capacidades físicas para fazer aquilo. aquilo Caralho, é também estás a falar como se tivesse 70 anos. Ainda me sinto bem a nível de capacidades não, físicas. Aquilo, é Pô, S, assim, calma. Aquilo, exige, aquilo exige um raciocínio rápido. Ah, e porque... para jogar CS? Não, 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 não só para jogar CS, para streamar em si. Porque tu tens de ter um raciocínio rápido porque senão perdes legitimidade. Se tu me fizeres uma pergunta e eu fizer uma pausa ao vivo de um minuto para responder à pergunta, o que sim, é que vai parecer? Fudeu o que estás tá, avariado. Começa a meter aquele mimo das, das matemáticas na cabeça da, da, da senhora. Sabes qual é o mimo. Sim, sim. Pá, não, não, não faz ou o símbolo que... do Lego, não é? <laughs> Exatamente. Não. <laughs> o -loading. Oh, Loading. Um, portanto, há coisas que tu não podes fazer. eu, quando começo a sentir mais cabis baixo ou mais com maiores dificuldades, obviamente paro. Mas o problema é que quando isso acontece já estou ali. Há horas pá, e divirto-me sempre. Aquilo é uma estupidez, aquilo, os jogos correm bem, eu divirto-me, correm mal, eu divirto-me. Talvez podes dizer ele chatinho. Eles agora é só política para cima, é horrível. Porque é, pá, é horrível, ninguém gosta de falar de política. Certo, é, é, é. mais ou menos, eu agora cada vez gosto mais, sabes? pá, está bem, mas tu entendes. Mas o que lá eu quero está, dizer, mas, mas, mas gosto de falar tempo de, de, tempo de, tempo. de determinado tempo do meu dia. Não se quero agora vem, passar o meu dia inteiro a falar de política. Sabes que é, se fores falar de política ou de futebol, vai sempre dar raia. Sim, tá, bem, isso bem, é, é, verdade. Nada, isso é verdade. Não acontece nada. é verdade, nada. Isso é verdade. é óbvio. O pessoal fica maluco. Mas olha, uh, portanto, é, é, é o que eu estava a dizer, e agora falando aqui para o nosso público. Eu acho que isto é bastante interessante porque nós estamos aqui a falar e a conhecer-nos como se estivéssemos aqui a tomar um café, se bem yeah. que este gajo é um conas, yeah. não bebe café, não bebe tabaco, é, não, não, não bebe cerveja, não, não bebe vinho, uh, não, não, fode, bebo, não faz não nada, não, é nada, não, nada, nada, bem, eu, só fumas e bebes água, yeah. mais nada. É, tipo, é... Eu o café sou intolerante. Não dá mesmo. Fico mal disposto. <laughs> Gê -gê. Portanto, é tipo daquelas coisas que descobri quando, com, quando comecei naquela dos meus, meus amigos começam a beber café, portanto sou completamente okay. ignorante, não posso beber. Fico mal disposto. O um, álcool? O álcool, por isso, simplesmente fui deixando de beber. Certo. Era uma é coisa que eu, eu. bebia eu socialmente. Eu. Uhum. Bebi muito álcool na minha vida socialmente. Certo. Quando a componente social baixa nesse aspecto, Acabou. O que é que eu bebia de Ou foi a tua mulher que não te deixa beber não. mais álcool? Bebia uma garrafa de vinho com a minha mulher. Uhum. Às vezes abrimos uma garrafinha de vinho, que nem bebíamos toda. Uhum. Os dois. Portanto, era só mesmo para petiscar um bocadito. Desde tenho os miúdos, nunca mais. E depois uh, bebia um isquizinho que eu gosto uh, quando junto com os meus amigos ou não sei o quê. Só que os meus amigos todos também já têm todos filhos. Pá. Fudeu. percebes Portanto, aquilo quando a gente se junta é uma cambada de manetas atrás dos putos. Porque os putos querem atrapar tudo yeah. e estragar tudo. E se uh, um whiskyzinho, depois já não apanhas é pá, a Não, ninguém. é que nem sequer apetece. Pois. Entendes? Porque a gente está ali a fazer exercício atrás deles. Eu, estou bem, eu não sou daqueles pais que andam ali à volta dos putos, que é para, não, para ver se não caem, estás a ver que estás certo. ali. Pá, não, não sou bem desse tipo de pai. Portanto, eu sou daqueles que querem dizer ui, vai cair e. e caiu. caiu. <laughs> <laughs> eu avisei. Eu sou um bocado assim, é yeah. uh, Mas. Pá, mas temos de estar sempre com atenção e sempre em cima. Vamos falando quase por cima do ombro portanto, estamos a prestar atenção. É, uma, é diferente, pá. Chegas é uma, uma... é uma, yeah. uma, uma mecânica diferente, não é? Yeah. Opa, espero ter os meus em breve. Obrigado aqui ao João Alves pelos 5 paus de mais um maço de tabaco. Portanto, já vou, a pensar, vou, é? falavam dois. Estás a pensar? Não? Estou a pensar. Em... Estou, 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 estou a pensar. Não, não, que não quer ser. dizer que seja já, mas já tenho 34, 34 anos. Né? Depois, 34 também, já não, já não vou para novo. Pá, eu tive o primeiro com 36. Pronto, estás Vá a ver. Achei tarde. Gostava de ter é, mas hoje mais... em dia já, já estamos todos tarde, na verdade. É, pá, o mais Quem é, difícil... é que é o puto com 20 anos, como antigamente, que tem uma Sem parte não... financeira estável? Para mas, ter isso um também não interessa. mas isso também não interessa. O que interessa é a atualidade. A atualidade claro. é como é e, e o pessoal tem que ser inteligente a mexer-se, etc. Também há coisas que o pessoal acha que, que é boa ideia e depois é uma estupidez. Por exemplo, comprar as casas sozinho. que é, tipo, é uma coisa que pá, na minha cabeça... Não, é se vês bem, é uma boa ideia. Não pá, é agora, mais mas... ou menos. Sabes porquê? Porque depois tu metes alguém na casa e depois o facto de ser casa sozinho... Quando se houver algum divórcio ou alguma separação, vais ter que vender a casa na mesma ou pagar uma compensação se a pessoa alegar que não pode sair de casa, sabes como é que é lá em Portugal. Certo, certo. Tu gostas muito do Costa, como toda a gente sabe, uh, e tens que levar com esse tipo de artimanhas. Portanto, tu... Epá, eu olho para as coisas com alguma naturalidade. A questão é que eu, tô cam... eu vou casar agora em março, espetáculo. Uh, e vou, vou fazer uh, em junho 15 anos com a minha companheira. Interessante estares há tanto tempo junto e só decidiste casar agora. E tiver, ou seja, tiveste os filhos primeiro, quiseste ter filhos primeiro. Foi, eu os também não vou por aí. Os não sei também, o também acho... Foi tudo pensado. Foi tudo pensado. O casamento nunca foi, foi uma prioridade. Percebes o que e, eu quero e dizer? E eu percebo perfeitamente isso. Ah, yeah. É isso, e depois é, chegamos a um ponto em que temos mais objetivos para fazer. Uhum. Um, o meu melhor amigo, que é uma grande inspiração para mim, uh, não casa. Está junto com a mulher, tem dois filhos, 20 anos, 20 e poucos anos de namoro, é assim que se chama, né? certo, certo. Vivem juntos há séculos e, e não casa. Diz que para ele o que é romântico é não casar. casar. É tipo viver a vida toda com aquela mulher sem casar. Isso é que é romântico. O meu irmão disse que pá, eu quero ter um filho sem casar que é para ele ser bastardo. <laughs> então é, também tens dois bastardos. Isso é, bullying. Tu? isso é bullying. Também tens dois bastardos. É pá, teoricamente pode, pode ser que sim. <laughs> mas são bastardos. Como, são mas bastardo. a verdade é que é aquela mulher e não a mãe, Pronto, é se pá. casares com ela passam a ser yeah, normais. Oficiais, já não são bastardos. Oficiais. Exato, exato. Mas yeah, a gente vai casar porque chegamos à conclusão. tiramos o glamour todo a tudo. tiramos a roupa, tiramos os convites, tiramos o, a festa, a quinta, o... O, os, com, os comes e bebes, uh, tiramos uh, a, a música, o tipo de afazeres da festa, tiramos tudo. Uh, e, então o que é que vai ser o casamento? O casamento vai ser, foi uh, literalmente encomendar as alianças, hum. entendes? E passamos o dia juntos somente e vamos ao cartório e já está. Só os dois? Yeah. Só isso. E depois okay. é óbvio que quero fazer uma lua de mel, mas já falámos os dois e faremos a lua de mel quando os miúdos nos deixarem. Certo. Porque os meus miúdos mas, não ficam e, com ninguém. Eu, não sabia que eras tão sumítico e que é, é cortaste mesmo tudo. Opa, não, é, não, não dá. Porquê é que eu vou fazer uma lua de mel se os miúdos não ficam com ninguém? Não, não, não estava a falar de lua de mel, estava a falar tipo, nem os comes e bebes para os não basta não, nada, não, acabou. É, tipo, acabou que Não, acabou, acabou. E o mais estúpido, sabes o que é que é? É que foi a minha mulher, porque eu estava a pensar em fazer a coisa de outra maneira. Uhum. Uh, queria que o meu filho mais pequeno crescesse um bocadinho, ele está com um ano e meio, queria que uhum. crescesse mais um bocadinho, já para ter memória do casamento dos pais que não vai ter, mas não interessa. Sim, mas se ele crescer mais um bocadinho, com quatro aninhos ou cinco aninhos é capaz de se, hum. pronto, portanto, dar mais um tempinho para ele crescer e para ser um dia para ele também, porque hum. não seria se eu o fizesse agora. Certo. Pensei sempre nisso. Uh, e pensei naquela, pronto, na componente, pronto, né? A minha mulher é que sabe. O casamento normalmente é muito mais para as mulheres, não é? É. É, é mais especial para ele. Normalmente elas. é. Normalmente é. Porque uh... a mulher tem muito esse sonho do casar, não é? Nós, também estamos um bocado É quase uma, uma fantasia o casamento é. para muitas mulheres, é. Porque, e, e é fácil explicar o porquê: porque elas cresceram a ver os, os desenhos animados de, de, das. Das princesas Jasmins e o caralho, e, e, e acaba sempre neste casamento, não é? é sempre o é. um casamento, e, portanto, elas veem esses desenhos animados. Enquanto nós vemos desenhos animados de pessoal não, lá batatada mas as coisas mudam. Tá? Não, não. Os homens viam pessoal lá batatada a Motorrad, é e o caralho é é era é toda a sarda, estás é, a ver? Mas eu também e as mulheres, ver a... é tudo cenas eu de Eu também fadas. cresci a ver a Ana Malhoa e não sei com uma badalhoca. É isso! <laughs> ter Isto vai, dar, boom, isto vai, vai, vai dar, dar um, um bom clipe, não estou a brincar. Mas era é, ficha, era ter a Ana, Malhoa aqui menos, -te, é, é. Ana Malhoa aqui também. adoro Ana A Malhoa, epá, foi a minha primeira ereção. É, portanto, foi mesmo? É mesmo, tenho muito respeito. É, ah, então uma... estás a chamar a Badalhoca porque exato, foi a tua primeira não, não, ereção. eu posso, eu posso criticar, eu posso <laughs> gozar, porque eu tenho uma ligação sentimental tão grande à Ana Malhoa, sem qualquer tipo de retorno <laughs> e pública, que eh, posso gozar à vontade, nem me podem levar a mal, porque eu sou vítima, não é? Uh, da sua, do seu charme, pá. Uh, não era lindo de Tesana Malhou a cantar uma, uma música no teu casamento? <laughs> ah, não, <laughs> não era mesmo. Não era mesmo, não era mesmo. Mas, uh, mas repara, o mais engraçado, só o que é que foi, é que ficámos super felizes. Foi ela que me disse: é pá, casamos este ano no papel, não sei o que. eu, pá, eu concordo plenamente contigo. Vamos, mas é tratar disto, não sei quê. o que. Vamos, mas é andar. Então não é que f... parecemos uns putos, tiramos o glamour ficaram é de excitados tudo. mesmo com a cena, então, mas completamente na loucura. Super Olá. felizes, parecíamos duas crianças. Uh, eu nem consegui dormir. Eu, tipo, eu acabei a stream, uma stream tipo às 6 da manhã, e esperei pelos miúdos. Já sabia que os miúdos iam acordar ali sete, 7, e um quarto, sete e meia. que aquilo é aqueles relógios biológicos terríveis uhum. dos putos. Uh, tive com os putos de manhã, tratei dos putos de manhã. A minha mulher acordou um bocadinho mais tarde, uh, vestiu-se também. Não sei o que, foi levar à creche. E eu era suposto ir descansar um bocado para acordar para depois almoçar com ela, ali tipo 2 da tarde, uma coisa do género. Eu, dormo, eu durmo 4, 5 horas no máximo. E yeah, é um bocado assim. E, o, e a, a minha, és minha o chega, Marcelo pá, de Souza das é streams. Um bocado, <laughs> só que leio muito menos. Certo. Tenho, tenho menos tempo. <laughs> a questão é, a minha a minha chega e eu sei, falta as alianças. E ela, ah, sim, mas as alianças têm que ser na Orivisaria XPTO. Ok. Na graça. Ou seja, ela, é ela pegou é no dinheiro que tu ias gastar nos convidados como Zebes para te foder não, na aliança. As alianças é uma coisa. É, custa para aí mil e tal euros, não é? Cada um. Não, uma, menos. eu paguei é, menos. É menos. É, é, menos. É. Eu paguei eu, menos. E eu vi me Pronto, então temos que ir lá. Olha, queres ir lá agora? Nem queria dormir, pá. queria despachar aquilo. Foste eu... direto a ver alianças. Fui não? direto a ver alianças. Subi a graça a pé, porque o raio do carro é o terrível para estacionar, que aquilo é uma banheira e tipo, pronto estacionámos no, no, num sítio bacana, só depois estávamos a quilómetros, tive que subir a graça toda a pé. Cheguei lá acima e já nem sabia. Já nem sabia. Em quem aqui é ia votar nas legislativas e depois um, ainda saí de lá e ainda lhe perguntei: pá, temos, temos que escolher um vestido? Tens que estrear um vestido no dia do teu casamento? É um vestido normal, mas tem que ser um vestido. Ah, tens razão, ainda fui, ainda fui buscar um vestido, tens a ver, tipo, tratei tudo ali pá, e, e fui ao cartório. E tratei das coisas online também, ficou logo tudo tratado naquele dia. Mas estávamos tão felizes, não tens noção, pô, uma cena completamente ridícula, pá. Um casal que está junto há praticamente 15 anos, com dois filhos, que tira todo o glamour ao casamento, decidem casar e parecem duas crianças. Certo. Pá. Mas isso é que é bonito, não? Epá, não, não consigo explicar. Portanto, é óbvio que eu tenho que casar com aquela mulher. Uhum. Tipo, é e para mim, eu, sinto, eu acho, que tô, acho que fui raptado, eu neste momento sinto-me raptado. É tipo, eu nem tenho qualquer Opa, Mas Pá, mas mesmo maneira. na forma como estás a falar, que estás realmente apaixonada ainda é, pá, e estás é, é, aí completamente, com uma coisa pá, muito incrível mesmo. Tanto que ela não me queria deixar vir. Ah, não? estava a chover, pá, e era perigoso. Que fofa. E não sei foi. que já vivia. Mas vieste, ainda bem. Não, claro, então, tá, tá. sabes como é elas têm que chatear sempre um bocadinho, porque senão depois também não dá para casar. Não é? <laughs> claro. E se não for essa, é outra também, não é por isso. E sim, também. Sabes que eu, eu, no meu caso, por acaso, é um... o. Não, não sei se vai ser em igreja isso, e depois até deixo para a minha mulher escolher. Yeah. Uh, nós até estamos a planear no dia em que isso acontecer, pá, se calhar deve ser uma cena assim mais pá, numa praia, numa merda, tipo, num, num, não quer dizer que seja na praia, mas num spot que nós achamos bonito e no meio da natureza. Mas e... tu já estás com a fantasia, tu, já estás com a Não, fantasia. não imagina, eu sei que a minha namorada tem esse sonho, okay. e eu acabo por ter o sonho por ela ter, ou seja, yeah. eu... Qual mas já pediste em casamento ou não? Não, não, não. Não, mas mas um não há altura para isso. Mas a, um a questão... É, mas... Não, não sou um conas. É, é não, um co não, não, não sou um conas. Há coisas... Eu, lá está. Eu dou prioridade primeiro aos, aos filhos. Por exemplo, percebes? Mas não podes pedir em casamento e depois ter os filhos e depois casar? Pá, posso. Mas eu tenho a minha cabeça com demasiadas merdas. Não quero é. estar a ter... por pôr agora um passo tão importante, tipo... Deixa-me lançar a minha app primeiro. Correr <laughs> uh, uh, as app, coisas a andar. <laughs> já estou a me com essa merda, meu. <laughs> e, e depois estar mais... Tranquilo, salvo seja, que se, provavelmente vou ficar é menos tranquilo, na verdade, mas pronto. Mas pelo menos uh, aqui, uh, opá, sim. Bem, sabe o que é que eu fiz para, para, para pedir a minha em casamento? Hum. Foi fácil. Foi, falei com uma orivesaria e, e uh, arrumei uma, um quarto um hotel de 5 estrelas ali ao pé do, do, das Amoreiras uhum. e pedi à orivesaria para fazer uma apresentação com os anéis todos uhum. de noivado nessa, nesse quarto. Então ela foi para o hotel sem saber para o que é que era, eu não sei o que. Não, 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 eu tenho aqui uma cena marcada no hotel, tenho uma reunião no sei hotel e ela vinha comigo. Ou seja, lá, isso é uma forma incrível de tu não teres que escolher o anel. Ela é que escolheu. É assim, pode sair caro como o cara pode ser pior, pode mudar. Pois morder. pode, porque ela pode escolher o de 15 mil em vez do de mil. Estás yeah. lixado. Só que eu sabia o que ela queria. Eu tinha algumas dúvidas. Mas eu sabia o que ela queria, porque ela é muito ligada à família também, às avós, uhum. e eu sei que Anéis é que as avós tinham e não sei o que é que uhum. ela já tinha falado. Portanto, eu sabia Fiz, que fizeste o que a pesquisa, é que ela queria. Fizeste, fizeste. Não, é aquela, não é pesquisa, é aquela coisa de falar, tu conheces a, a tua companheira, não e é? até podias ter posto um, um anel de 70 mil euros e disse, olha, mas olha que este é até de 70 mil euros não quer dizer se ela não, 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 quero este. É, exatamente. E tu? Olha, nós escolheste o de 70 mil Exato, já, tu é que <laughs> mas Vocês, vocês não. sabem que. Que estão aqui os tios do YouTube quando estamos a falar de anéis de noivado e merdas de género, não é Mas verdade? aí é que está. Sabes, sabes, porquê? sabes porquê? Porque a malta jovem está no chat a queixar-se. As gajas de agora já não é assim. Tá. Que é o que eu levo. Epá, eu levo... Tipo, eu estou... Fogo, meu. Eu, eu levo ali com o tweet chato de, a minha vida. levo com o tweet chato de, a minha vida. Há coisas que me custam levar. Por exemplo, a, a quantidade de queixuma acerca do estado do país é uma coisa epá, que é... Eu percebo que têm razão em queixar-se, uhum. entendes? Uhum. Mas eu fico, é triste, mesmo muito triste, porque eu estou a lidar com malta uh, maioritariamente mais jovem do que eu. Qual, qual é que é o teu público-alvo? Ou seja, o teu público da Twitter tens o, mais noção, uma noção das idades? Tu tens uma noção óbvia, ok? Eu tenho muita gente, jovem e adulta, uhum. muita gente, e, e o pessoal, sabes que o gaming. É uma coisa, o esportes é outra. O CS tem aquela componente mais competitiva uhum. que entra ali nos miúdos para ali aos 15, 16. É. Antigamente entrava mais cedo, mas com estes jogos agora de shooters mais Sim, os, leves, os, os, os da Fortnite, vida, os Apex, LED, já né, jogam. os Cods etc. Exatamente. Portanto, agora traz a se calhar, um bocadinho mais. Mas eu, eu apanho assim. É pá, mas é tudo malta já com cabeça, pá. É tudo malta no secundário, malta na faculdade, alguns já são pais, alguns já estão a viver com as uhum. namoradas e depois é giro porque eu já stream há tanto tempo que vejo-os a crescer. E é das certo. coisas mais mágicas. E eles a ti, no fundo? Epá, mas é das coisas mais mágicas que tenho, tenho no meu trabalho, é vê-los a crescer. Mas custa-me muito levar com esse tipo de queixume, estás a ver? Eu faço sempre. Eu prefiro não falar de política. A ver? Uhum. E falar daquela coisa de pá, escolher um curso que dê em Portugal, que não são todos, etc. Estás etc. a perceber? Uhum. Tipo, tentar arranjar um discurso mais motivacional, porque é, são tantas vozes a mandar o país para a fossa e a fazer acreditar os miúdos pá, que não vão conseguir vencer na vida em nada. Uhum. Entendes? E, pá, e tu sabes, um, um tipo de sucesso como tu, quantas vezes é que tu bateste com a cabeça na parede? Ah, foda-se. É? A gente já falou tantas vezes disso, meu. Os, gajos mai, os gajos maiores estão sempre a roçar a cabeça na parede. Pá. Ah, não há nenhum gajo que tenha sucesso, mas nem estou nós. a falar de mim, não é? Porque há gajos com muito mais sucesso do que eu. Eu percebo que Não sempre, há nenhum gajo com sucesso que não tenha dado umas tauladas na como parede. Eles olham para nós como privilegiados. Isso é logo a primeira. Pronto, eles não vão dar releito connosco. Nós temos uma sorte do caraças pela vida que temos e pelo trabalho que fazemos, etc. etc. tem, tem essa o fator sorte que, não, que, não exi que existe, existe, mas não existe. Claro que existe. Pá. Eu, existe, eu mas como não sou existe, cristão, porque... acho que foi Deus, acho que não foi sorte, uhum. porque pronto, é, é a minha fé. Certo. Agora, uh... mas tu próprio procuras a sorte, ou seja, claro. eu, eu, não é, nós, nós não podemos estar à procura da sorte, não é, não, não é como o gajo que está no sofá espera 1 euro milhões. Não, tu tens que fazer pela vida. E depois há de haver coisas que, que podes ter sorte. Como eu tive, eu, eu comecei a minha jornada, vou-lhe chamar assim, quando tive um gajo que veio ao hotelia, quando eu estava a estudar arquitetura, pedir um flyer de uma festa que estava a organizar. Eu tocava violino elétrico um, e estava a organizar uma festa. Ouvi umas merdas minhas por acaso não pensei que estava a dar música e tal. E de repente estou a tocar numa festa e foi a partir daí que eu comecei. Yeah. Portanto, e tem esse fato a sorte, não é? Claro. Uh, mas, mas depois fiz ah, fiz má vida, mas há ah, claro fatores de sorte, mas não há fator de sorte para quem está sentado, isso é garantido, Opa, eu, eu Mas isso mas custa-me, percebes? Vê-los desmotivados, ou entendes? Custa-me, porque eu também já estive desmotivado, eu também já, tive, já me senti estagnado ou, ou já me senti atrasado relativamente àquilo que eu tinha para a idade que tinha. Ou o potencial que tu podes achar que tens também. Epá, eu nem, nem era a cena do potencial. Era, era aquela coisa mais realista, do género. Tenho esta idade, já devia ter conquistado isto. Eu pensava, uh, entendes? Epá, eu sei que os miúdos passam muito por isso. Epá, e um tipo tem que se agarrar, tem que se reerguer, tem que, tem que ser muito inteligente. Pois, ainda para mais, quando falas de estudos, estamos a falar de, de um foco que tem de acontecer numa idade muito. muito. precoce. Mesmo. Epá, muito mesmo. Epá, estamos a falar do quê? Os miúdos têm que começar. Tu, sem base não tiras média. Certo? certo? A, a média começa ali ao décimo. Uhum. É na média que vais entrar na faculdade que tu queres para perspectivar a carreira que tu queres, ou a remuneração que tu queres e a empregabilidade que tu queres. Estamos a falar do quê? De decisões que têm que ser tomadas com 15 anos. Pá. Yeah, não faz sentido. Quer dizer, não faz não sentido. Faz sentido. Pá, os miúdos. Pá, é óbvio que. Tu... Por isso é que, eu já disse isto noutros podcasts, é que os nórdicos fazem ao contrário: que é, acabam a secundária, vão trabalhar para fora do país ou para outras cidades. Ganhar pá, experiências de vida, experimentar várias profissões, perceber o que é que querem, e só pai para, para os 24, 25, 26 anos é que vão tirar um curso, e é o que faz sentido, porque se não acontece, como eu pá, que andei a foder dinheiro aos meus pais na, na faculdade, não é? yeah. E se tu fores a ver, eu não faço ideia quais é que são as porcentagens, não, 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 não tomem isto como garantido, mas eu Sim. se tivesse que dar uma porcentagem de cabeça, eu diria que pelo menos 30% das pessoas que entram na faculdade desistam do curso, Epa, tá não é mais. Mas a minha questão não é essa, percebes? Não, não, mas não, mas, eu, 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 não, questão, mas repara, é. repara aqui nestes 30% a quantidade de dinheiro que tu, minha, que tu deixaste é uh, que tu, que tu... Pensa numa coisa, sempre que tu falhaste em qualquer coisa, que uhum. é fundamental para um tipo crescer, não é? sempre que tu falhaste em qualquer coisa e culpaste algo externo, aprendeste pouco. Não aprendeste nada? É pá, aprendeste sempre qualquer coisa, porque às vezes até tens razão. E no país que Sim, estás, no... isso certo, pode acontecer certo. por imensas razões. Mas tu te quer, tu, é aquela coisa de introspecção percebes? E de, de tentar que, fazer com que o pessoal ganhe calo. É, é isso que eu, eu, eu prefiro falar muito mais desse tipo de temas, porque me custa muito mais vê-los um bocado perdidos ou, ou, ou não é? com um bocado de delay, é? de lag, relativamente àquilo que eles achavam que ia ser uhum. o desenvolver da sua vida do que deixá-los queixarem-se acerca dos impostos e acerca do gasóleo e acerca do e vamos todos emigrar e vamos todos não sei o quê. E há 1.500 razões para emigrar e eu tenho eu tenho imensos imigrantes que apoiam a stream à bruta e eu sei o quão difícil é emigrar e, a, e as 1.500 razões que há para emigrar e que claro. são inteligentes e que são inteligentes. Pá, mas a verdade é que pá, eu não sei, pá, eu gosto de falar de outra maneira, percebes? Eu gosto de, de, vê de vê los com, pá, não sei, com com, com com aquela convicção que são capazes. Entendes? Certo, e a verdade ah, é que é. são, a verdade é que todos são. Pois são, pá. Claro que a são. A diferença, eu acho que a diferença no sucesso está na capacidade que tu tens de te reerguer quando te falhas. É só isso. Se tu reparas, e é aquilo que estavas a dizer há pouco, não é? Uma pessoa que tem sucesso já bateu muitas vezes com a tola na cabeça, com a tola na cabeça, com a tola na parede. Também. Portanto, uma pessoa que falha ou que experimenta e falha, Aquele que tem a capacidade de rapidamente dizer, não, é. se foda, isto já passou, vou tentar outra merda é. uh, e não se vai abaixo com isso, é quem tem sucesso. E é a tentativa e erro, até acertar. Pá, é? e, e tens sempre alguém que está na porcaria. Pá. Mesmo quando tu estás bem, tens alguém próximo de ti que tem um problema. Ou é um problema de saúde, ou é um acidente claro, qualquer, ou é claro. um problema familiar, ou é conjugal, ou é no trabalho. É uma Mas onde é que és com isso, não estou a perceber, desculpa. -te. Um gajo também não pode dramatizar as coisas. Não é? Sim, qualquer... sim, e até porque se nós dramatizarmos demais. Nós inconscientemente estamos a passar isso para, para dentro de nós. Claro. Não é? E, e é muita tuga. É muita tuga. É, atuga. é. é, é o queixar-nos é. de tudo. Exatamente. pá nem sabes o que é que me aconteceu. Epá, o carro estragou-se. Isso é um exercício. É, é interessante. É, porque Perceves, é um é exercício que, é uma que eu, eu tento fazer. Eu tento fazer é o máximo possível esse exercício de. Eu sempre fui uma pessoa que me queixei de caralho. Yeah. De, tudo, de tudo. Estás a ver? Pá, mas não pode ser. Pá. E eu, é uma cena que eu tento contrariar, que é tipo, parte de queixar caralho. Yeah. Porque estás-te a queixar, estás a meter negatividade dentro de ti. Quer tu queiras, quer não, isso está inconscientemente a acontecer. Portanto, é. para de fazer essa Mas, merda. E é um, um exercício carro. que eu faço. Tu tens um carro. Às vezes parece que tens a que acontece tudo ao mesmo tempo. Vai o esquentador, vai o frigorífico, certo. vai o carro, não sei o quê. Mas tens um carro, então o carro não se vai avariar, mano. É um carro. Claro, pode claro que variar. se vai avariar, pá. Mano, é mais cedo ou mais tarde vai ter que se avariar, claro. é um carro. Certo? Ou frigorífico. Se não for o carro, vai ser lógico, o frigorífico lógico. ou o esquentador ou o microondas que não funciona. Ou olha, a última coisa lá em casa foi o red do aspirador. Queimou. Achou por bem, tipo, cheirar a queimada e nunca mais funcionar. Por falar em cheirar, porquê é que te chamam Coca, caralho? Ah, porque, porque é Zorla Coca. Sim. Um, porque, o, o, pronto, o canal da Twitch chama-se Zorla Coca. E porque é o nome da ah, minha... Chama... Zorla que é uma marca e Coca é o nome da minha gata. Era. Já faleceu. Faleceu há dois anos. Neta? Gata. Ah, neta. Estava a achar estranho. Pois, eu estava a achar estranho. Correto, velho, mas calma. Sei lá, não, mas eu for... podia ser quem da máquina com um ano e meio e o gato ali, zem, zem, zem. Aí, Coca era o nome da tua gata. Yeah. Eu pensei que era cega e estava sempre no cheirinho. Não, é? não estava sempre assim. A princípio estava em coca. coca. <laughs> coca. Eu pensava que a, que a malta te chamava Zorla Coca porque, é. porque tu és um gajo com muita energia não. e o pessoal ia dizer: oh, pá, O gajo deve andar no cheiro. Estás a dizer, não, não é. achei isso. Há pessoal que liga para aí, que é pensa que, é, que é de cocaína, mas não é. Pa, não é okay. de qualquer tipo de estupefacientes. Okay. Não é para não. Eu sou tipo belique estás a ver? Eu caí no caldeirão quando era puto, não preciso de álcool, não preciso de estupefacientes, está tudo bem. Já tens energia. Ti. É tipo Obelix. Para quem conhece o Obelix sabe como é que é. Caixo no Caldeirão quando és puto e depois é sempre a abrir. Olha, ontem falei do Obelix, que engraçado. A sério. É da cena do Caldeirão. sintonia. Sem script. Sem script, sem, sem, sem script. script. Olha, muito obrigado aqui ao, ao Alex com esse nome estranho. Uh, Pá vts Afonso Gonçalves, presidente da Reconquista, aquele que está a fazer a série a, a grande invasão sobre a imigração Obrigado, Lucinho Paus, mais um maço de tabaco. É um caso a estudar, amigo. Um, Ora, portanto, agora eu gostava de, de, de ir um bocadinho ao início, lá está, porque nós não nos conhecemos, não é? Ou seja, eu não te vou estar a pedir para contar a tua história porque isso já o deves ter feito provavelmente é, no outro podcast. É, é, é um dos problemas, é um dos problemas disto, não é? Não, não mas eu não quero que tu contes a tua história do yeah. género agora, porque já deves ter contado noutro no podcast de qualquer. Uhum. Um, o que eu quero é perceber, não é? Porque é como se estivéssemos a né, conhecer-nos a jantar fora, não é? Estamos agora Sim. no aniversário de um amigo youtuber, streamer, whatever, e eu estou-te a perguntar a merda. Mas eu, pá, eu não faço ideia, imagina, tens 41 anos, já streamas há Olha, 10. Há uma coisa que eu gostava de te dizer. Diz, diz. Que é uma opinião minha como viewer, uh -huh. que é relativamente a, a tu acolheres os políticos. Uh -huh. Que é uma coisa muito 2024, como tu sabes, uh -huh. e é uma coisa que tem que acabar por acontecer, até porque os próprios mídias cheiram um bocadinho a... A merda. É não vou dizer corrupção, mas uh, lobby claramente. Certo, certo. certo. Um, mas isto é um grande desafio para vocês. Eu acho que isto é um grande, grande desafio para vocês, porque entrevistar um político é serviço público, logo a priori. Certo, certo. E depois o um político já sabes, tem duas características. Primeiro, vai utilizar todas as armas possíveis e imaginárias para lavar a cara e para vender o seu produto. Uhum. E depois tem uma cassete enfiada no cu. Tem. <laughs> é verdade, é verdade. Uh, porque tem. E quanto melhor político for, uh, e o pessoal, mais tem. O pessoal acha que o Ventura é o melhor, mas eu acho que o top 1 ainda está em António Guterres, uh, porque toda a gente adora o António Guterres. E porque eu acho que o pessoal tem Alzheimer. Uh, ninguém se lembra como é que ele se foi embora daqui. Mas top 2, Sócrates, logo aí, estás a ver? Mas eu acho que, fora de brincadeiras, eu acho que você, vocês, youtubers que têm este tipo de oportunidades, pá, vocês vão ser muito chamados à responsabilidade. E aquilo que tu fazes, e que eu te vi fazer com, com alguns deputados, uhum. uh, e mais, mais concretamente com o Ventura, uhum. um, é, pá, é uma coisa que pá, tem que ser mesmo bem feita. Vai puxar muito pela vossa competência, na minha opinião. Certo? Porque eu acho que é mais importante do que o que parece. Porque é... é, é, é acredita... É não, sentido. é porque tem impacto depois na, na, nas legislações, logicamente, não é? É pá, tem impacto um, Quer queremos, quer não, tem, qualquer tem, política. Tem, se tem. vá sentar aqui, eu percebo que tu também os uses por uma questão de. Usamos hype, mutuamente. Mas olha, que ele usa. Não, não, não nem é questão É diferente, Tiago, é diferente, porque aquilo que o potencial de utilização que ele tem pode ser. É maior, sem dúvida. é só maior, pode ser muito mais, muito mais nefasto do que o teu. Sem dúvida, sem dúvida. E sem antes, dúvida. Estamos a falar de uma coisa que é extremamente ligada e muito mais importante do que muita gente pensa. Claro que sim. Uh, e se isto ganha uma tração e um volume como está a ganhar e como é normal que ganhe, porque estamos em 2024 e pá, os gajos têm que sair cá para fora e pode-se fazer coisas muito light pode-se fazer como fez o Miguel Milhão também tu uhum. deixaste de falar, mas o Miguel Milhão naquela ideia do, uh, de quem é que tu és mas estudaste onde e porque é que foste à faculdade e, com, e depois onde é que tiraste o mestrado pá, uma coisa mais light, qual é que foi o teu percurso e não sei que quê uhum. mas eu acho que isto mete-vos muito peso nos ombros pá. Uhum. muito peso nos ombros mesmo Acho que é uma grande responsabilidade que vocês vão ter que acartar. E não é só saber falar ou estar à vontade para falar com o um político. É muito mais do que isso. Sem dúvida, isso se eu concordo contigo. Um, opa, eu tive. tive já, já o tinha feito antes, não é? Já o tinha feito antes e, e, e achei por bem um, pá, abrir uh, a minha porta daqui do, do, do estúdio. Uh, para poder fazer uh, com deputados e com políticos, porque acho que estamos numa, fase, bem. Estamos numa fase em que realmente as pessoas têm mas, que falar acho... para a internet também e não Pró, só para a acho é que vocês não têm ainda a perceção da importância que isso tem entendes? Porque é o que eu te digo, tu quando entrevistas um político, ainda para mais um líder partidário, por isso é que eu falei do Ventura, certo? Certo, certo. E um, ainda para mais tão mediático como ele é, não é? Sim. Uh, e, e, e ainda para mais à porta de eleições legislativas, que não certo. são eleições quaisquer. Sim, sim, sim. sim. Um, tu, não, tu é, lógico, é, é lógico que tem peso, é lógico que tem peso e, e eu quero entrevistar outros líderes partidários, estamos agora a fechar também já com o líder do CDS, quero organizar um debate à direita. Uh, só me ah. falta confirmar o Luís Montenegro e yeah. isso seria uma coisa muito interessante um, e tenho, eu tenho eu tenho consciência de que é importante yeah. tenho consciência que, que é pesado, uh, yeah. pesado no sentido em que não é um mero podcast que estou a dizer umas caralhadas Olha, eu, eu, com eu, alguém dizer de... eu, eu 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 a ter uma oportunidade dessas e eu não tenho um podcast Sério? estou portanto a mandar-me para o ar Epá, eu precisava para ir do que? 15 dias fechado no meu escritório para preparar a série. Não me sentia com o um mínimo de competência. Eu ia sentir o país todo em cima dos meus ombros. Entendes o que eu estou eu a dizer? Percebo, eu percebo. Eu, eu uh, ia levar aquilo com um peso descomunal, pá, e depois é fora das minhas competências. Eu não sou um intelectual. Como é das minhas? como é ora, das minhas. ora, ora, E é que está o problema. É que, é, é que não, eu não sou um intelectual, não sou um especialista em política, não, não tenho qualquer tipo de formação na coisa, portanto sou só uma pessoa que tem as suas opiniões, certo? É óbvio uhum. que eu partilho as minhas opiniões como qualquer cidadão livre, uhum. não é? Um, e na minha stream fala-se tudo, mas não sou eu que vou, não é? Não, não pode ser por mim que as pessoas chegam às suas conclusões do ponto de vista partidário. Lá está, mas dizer. nunca vai ser por ti. Vai ter que ser pela outra pessoa. E o, o trabalho que eu estou a fazer parte muito de. Eu não sou um especialista político. Eu gosto de política. Uh, comecei a ligar mais à política há um ano e tal atrás. Comecei a me informar mais, a ver mais coisas, a. a não digo diariamente, mas quase diariamente, estar mais informado. Mas também acho que é interessante haver a ver este, este tipo de, de podcast. Que não tens um, um, um especialista político a fazer claro. perguntas, claro. Uh, em, que, pá, que, em que é algo mais simplificado uh -huh. que qualquer cidadão poderia fazer as mesmas perguntas que eu estou a fazer. Yeah. Agora, eu simplesmente tenho o meu canal, tenho a minha visibilidade e consigo fazê-lo. Não acho que. Porque lá está, para ser um especialista político já o fazes na televisão. Não quer dizer que não o possam fazer também no YouTube. Não, e não, ser um especialista é, é político. Óbvio. Mas eu pá questionar o registro. Certo, certo? Não, mas eu, eu estou a dizer que nem, nem é. o meu objetivo é agora de todo ser especialista político. Eu que coisas para fazer. Pois, mas é muito mais fácil se fosses. Opa, é. Era muito mais fácil. Era, era, mas por outro Porque lado. Numa posição de tamanha responsabilidade. É? Se me disserem assim, é pá, olha, agora vais ter que operar um pé a um tipo. E eu, é pá, isto dava-me um jeito do caraças que eu fosse um cirurgião. Certo. Uh, eu já, eu sei fazer umas cenas de carpintaria, não sei se vai ajudar. Entendes? O pé vai sair sim, ao contrário, sim, sim. percebes? É pá, uh, é muito peso em cima dos homens, pá. É muito pe... acredita no que eu estou a dizer. Pelo menos é a minha opinião, acho que é uma uhum. coisa demasiado importante. Acho que o pessoal tem que perceber a importância que isto tem. Uhum. Porque a importância que os políticos estão a dar a este tipo de coisas não é, não é o acaso. Uhum. Isto não é, claro que não. Não, não, claro não, que não não é do vamos claro mandar uma moeda ao ar porque eu acho que ali pode pintar qualquer coisa, é muito mais do que isso, claro. eles percebem, é uma questão estratégica, pá. E, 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 e que ainda em cima de pessoas que não são especialistas e que querem fazer uma coisa com um registro diferente do que se faz no mainstream, que é perfeitamente normal, mas sabes o que é que é interessante é normal era se aparecesse aqui a copiar o que se passa na 5 notícias, mas sabes o que é que é interessante? É que agora está a acontecer isto de, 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 de eu estar a entrevistar deputados e para pronto. Mas, inicialmente, uhum. ou seja, nós fizemos convites a vários partidos, isto em off, ninguém sabia, um, e as pessoas uh, não estavam a ir uh, por aí, yeah. os, os partidos. E nós fizemos um follow-up e uma pressão a dizer têm eleições à porta, vocês não têm noção da quantidade de pessoas que vêem o YouTube, é importante os jovens e jovens adultos, dos 18 aos, 30, aos 40 anos, pá, uh, ouvirem yeah. o que é que os políticos tinham a dizer e depois nós fazemos essa pressão conseguimos começar a fechar políticos depois foi uma bola de neve, fechas claro. um, fechas outro fechas outro, fechas outro, e agora já são eles que vêm e entram em contacto comigo, mas houve realmente um trabalho da minha equipa para fazer isso yeah. não é? o, que, o que, que foi bastante importante agora, percebo o que tu dizes e concordo há, há um peso a crescer nos meus ombros eu sinto isso yeah. mas deve um, ser brutal, eu percebo que deve ser super excitante, eu adorava fazer Opa, Epa, mas é um peso pá. eu não levo as cenas eu, eu acho que, pronto, nós somos diferentes e se calhar tu irias sentir um peso maior do que aquilo que eu sinto yeah. eu sinto que realmente tem relevância e importância e sinto que, que é quase um serviço público no fundo. é que é mesmo, pá, não tem outra pronto, definição sinto pá. isso tens que, continuar, que, a e que, que continuar a fazer e cada até vez melhor e pelo cada menos, vez melhor mano porque e porque pá, nós temos eleições à porta e nós é que decidimos o trajeto do, do país não é? não é não são eles nós é que os escolhemos a eles portanto é. somos nós que escolhemos e se tivermos pessoal mais jovem a votar pá, não há outra forma de nós conseguirmos contrariar este socialismo se não formos tirar Ih, já estás aí para a direita não pesado. não estou não estou <laughs> a ir aí para a direita repara eu também sou repara, um resto repara, de direita repara, repara, mas votar, repara pás numa uma merda e pá, diretor, não, não interessa. O que interessa aqui é que nós vivemos em socialismo, no socialismo há anos, constantes. opa e, e isto não vai, uh, não tem melhorado de todo, só tem piorado. É. E nós sabemos qual é a, a técnica que, que eles usam, não é? Que é os subsídios dependentes, e quem é que são os mais subsídios dependentes? Os valhotes e, mas, e mas, não, mas, mas não, não estou a discutir política, só estou a dizer que. Ai, está, está, não está. Qual tá. é que é a forma de contrariar. Está bem, ok, tudo bem, mas qual é que é a forma de contrariar a população envelhecida que votam todos PS? Por causa dos subsídios. Dos subsídios. É irmos tentar com que os jovens e dizer aos jovens: jovens, votem, porque os valhotes vão continuar a, a votar PS, não é? Nós corremos o risco nas eleições o PS ganhar. Portanto, se eu tenho um trabalho que me permite. Chegar a mais gente jovem, dos 18 aos 40, e dizer pessoal, vão votar, é importante o vosso voto. E se a malta está realmente, e eu sinto isto como nunca senti, que a malta jovem está a preocupar bastante, pá, já estou a fazer o meu trabalho e, e sinto-me bem com isso, estás a ver? Tu com 34 ainda te lembras do crescimento do bloco de esquerda? Para não me lembro ser... bem, para ser o mais honesto possível. Aquilo como o que Era tipo que... o tipo, Francisco Lossampa, sim mas o irmão o... do Paulo Portas, e era tipo uma cena do género legalização da liberalização das, das drogas da, leves certo. e do não sei o quê. E o pessoal jovem atrás daquilo, mas por temas não sei o quê. Hoje é completamente diferente. É. O pessoal está preocupado com a imigração, está preocupado uhum. com, com, com a imigração e, eles, e na com a altura, imigração certo. É e eles na altura né? eram considerados os Chegas de agora. É. Agora não, o Chega agora já está entre aspas num. Num patamar, vou lhe chamar Chama, assim: se, epá, se a gente for falar de política, não, gente, mas não vamos aí, eu, falar de política, eu, vamos passar para outra eu vou -te parte. Eu vou-te só dizer assim: o que eu acho, mas não foi aceito, era o que eu queria dizer. Eu não foi aceito, talvez chega, não vou foi só mandar no duas para o ar. Tu, tu manda, a manda, mandar, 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 as a Eu vou mandar só duas postas: manda, manda, duas postas são a minha opinião hum. e eu não sou uma pessoa, eu sou só uma pessoa normal, não sou uma pessoa formada, não tenho qualquer tipo de conhecimento, portanto ouçam-me como um ignorante. Ok, primeiro, eu acho que o PS é um monstro de corrupção. Concordamos com isso? Epá, eu, epá, eu, eu não preciso que as pessoas vão presas. Entendes o que eu estou a dizer? São demasiados escândalos, são demasiadas coisas e é demasiada coisa sintomática de liderança para liderança. Esse é o primeiro ponto. E um, o meu segundo ponto é que eu acho que a extrema-esquerda está neste momento imiscuída um, na nossa cultura e na nossa sociedade com uma naturalidade que não deveria estar. Quando a gente começou este podcast, falámos dos, da, da, da expressão e da, da liberdade sim, de expressão sim, e tudo sim. mais e a importância que isto tem. Um, e, e atenção, porque eu, eu, apesar de ser de direita, eu tenho imensos, imensas, há imensas ideias que são de partidos até extremistas uhum. com as quais eu concordo. Eu acho que todos os partidos têm boas ideias claro e sim. se focam em, em coisas importantíssimas. Sim, eu estou sempre a dizer isso. Eu, por exemplo, no bloco de esquerda, a única coisa que eu acho que eles batem, na tecla que eles batem, que eu concordo é o facto de eles apoiarem a cultura, acho isso muito importante. É importante irmos buscar há outras. Se formos ver o Lógico que sim. Há outras, Lógico que sim. Há a outra certo. Lógico sim. a que me salta à vista é sempre a da cultura, porque mas... como como me importo Mas vou apoiar as artes e por aí fora. Eu acho que a extrema esquerda está em miscuida na nossa sociedade com uma naturalidade que não é normal. E tá por causa da geringonça que eu vou há uns anos. Epá, não é só da geringonça, isso vem lá de fora. Isto vem lá de fora. Eu eu pai eu posso mano, Isto vai ser muito pesado, mano. Isto a gente vai tornar isto uma coisa muito pesada. Não, fazes o que tu quiseres. Se quiseres, estás à vontade, não. Tens um microfone para isso. É pá, eu não sei. Eu acho que o espaço é teu para irmos para cenas muito agressivas. Não, mas, não. mas podes ir. Queres ir para cenas agressivas, é. vai. Nós temos tempo. Epá, eu podia te dar exemplos de coisas que são altamente agressivas, mas eu prefiro não, não me alongar muito, nem, okay. nem entrar aqui em coisas que vão causar discussões pelo público fora. Até porque nós não estamos a falar diretamente com as pessoas. E é muito mais fácil uhum. falarmos com as pessoas e discutirmos com as pessoas e cruzarmos, acho eu, do que estarmos os, os dois e depois termos o, o nosso público tipo, perdido a discutir entre eles e não terem o um mínimo de para nós não nos conseguirmos explicar certo. melhor pronto mas tu hoje em dia vês a opinião que as pessoas têm são a, é a opinião que têm de ter pá isto é uma coisa que eu não me lembro meu isto é uma coisa que eu não me lembro pá. na nossa sociedade tu abris os canais e estás a trocar de canal e parece que estás a trocar de boneco e está tudo a dizer o é mesmo mesma merda, porque hein? é o politicamente correto e é o politicamente correto na guerra da Ucrânia, é o politicamente correto na guerra do, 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 da faixa de gás, é o politicamente correto por causa disto, é o politicamente correto por causa dos polícias, é o politicamente correto por causa do... Sim, e capacidade para argumentar minimamente as suas opiniões e de chocarem opiniões e não então sei Basta que... termos aqui há, há dois anos dia... atrás, olha, olha a cena do Covid, quem dizia que era contra a vacina, que era pá, era uma cruz nessa pessoa. Mas a pessoa não tem a liberdade de dizer, olha, eu não, não concordo com aquela merda. É? Ui, então imagina dizer... se tu dizias imagina... que eras contra a vacina naquela altura. Ia é com um caralho. Ouve. Mano, tá bem. Mas imagina dizer que és contra o aborto. Cai-te tudo em cima. Mano, estás fodido. Cai-te tudo em cima. Tu estás não, não viste o exemplo do um milhão? Estás fodido. É, é, é. Tens hipótese. Então se fores um homem, é quem de de vezes e dois. É é. Isso nem é. é o teu corpo e não sei o que mais. Pois é. Então mas eu, eu não sou contra o aborto, atenção, mas estou a dar um exemplo. É melhor dizer já isto são estás a perceber percebes o que eu quero dizer sim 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 pá, hoje em dia um gajo que diga o que tem que dizer e o que pensa epá, e, que tente, e que tente minimamente argumentar com raciocínio lógico uhum. sim é, não é não só é, dizer porque sim não é só dizer porque sim porque é do contra ou, ou porque ouvi no café pronto não é o tipo da, da tasca né toda a gente diz bem e depois aquele diz não é bem assim é o mais inteligente né toda a gente utiliza esta expressão é pá mano tem, tem calma contigo pá eu, eu, eu acho que as coisas são muito mais graves do que que qualquer... Do qual que parecem, pá, do ponto de vista social. Mesmo. São, são, Eu certo, yeah. E depois, tipo, o pessoal fala da extrema-direita e chamam fascistas a tipos pá, que, não têm, que têm zero de poder. E, e, pá, e isto é parecidíssimo com o fascismo, pá. É. Então se tu vives com o um revólver apontado à cabeça, se mias mais para a esquerda ou mais para a direita de quando está toda a gente a acha que o correto é miar assim, tu mias mais assado, Bueno, és é, é completamente perseguido e ostracizado pá, isto então, não olha, ser, pá. olha lá o caso já, já referenciamos o Milhão várias vezes mas olha lá o caso lá do, do Diogo Faro que, que não sei se viste esse, esse, esse post que o gajo fez pá, o gajo fez um post imagina, eu convidei o Ventura o Milhão convidou o Ventura não é? hum. e, e o gajo fez um post antes do podcast do Milhão sair é. o gajo fez um post a dizer dono da Prosa, e uma cena do género não quero estar a mentir mas foi algo do género o uh, dono da Prozis apoia, uh, uh, o dono da Prozis é um facho, está yeah. uh, a apoiar a extrema-direita, continuem a comprar na Prozis vocês é não, que não, sabem, não. Pronto, já bro, já isto é o que é, meu? É Isso é que é ser facho, foda-se, é cancel culture, é facho do caralho, é, é, car és, Diogo, é, é um facho do caralho. Meu, é Vai para a puta que te pariu. É cancel culture. E depois, o pior é que nem sequer é verdade. É Pois é isso, a assim cena é que primeiro, olha, a entrevista é nem saiu. É que até podia ser. Podia, podia ser um apoiante. Porquê que o Miguel Milhão não podia ser um apoiante Exatamente. do Chega? Exatamente, podia ser, pá. eu não sou. Qual era o problema se fosse? Bom, por acaso ele fez uma entrevista? A entrevista está no, no direito, direito saído. do ódio, não é? Sim, mas agora qual é o problema dele ser apoiante do Chega ou do que seja? Imagina tu teres uma pessoa inteligente como o Miguel Milhão, que tem a sua, a sua competência, e poderes-lhe perguntar: que não, eu não sou apoiante do Chega. Mas eu adorava, se ele fosse apoiante do chega, eu gostava de lhe perguntar. Claro. porquê é que és apoiante do chega? Explica-me. Onde é que está a tua visão? Onde é que está a tua convicção de que isto é o melhor e porque é que isto é o melhor? Uhum. Explica-me. Porque eu quero fazer chocar as minhas ideias para com um tipo que claro. eu vejo pá. E assim é que tu é que tu evoluis, não é? Mano, um gajo muda de opiniões, também. se alguém está a, a dizer, eu não, é que eu tô, a, não é que eu esteja se para Se alguém votar, chega, está sempre mas... a dar as palmadinhas nas costas, a dizer que assim é tudo o que tu dizes, tu não é. evoluis, não é? Nós evoluímos é com Nós contradições. Temos que, Nós temos que pôr e... os nossos garotos a dizer, para lá, porque é que repara, este gajo disse aquela merda? Mas repara, é para na assim? porcaria de conversa que a gente Tem, está e, aqui e a E faz de pensar, não é? Repara. Tipo, tu estás a falar com um gajo que, que trabalha na Twitch e que percebe minimamente CS. Certo. Minimamente certo? não percebes bastante. Comparado a mim eu não percebo Eu, caraças, eu percebo é? bastante é de explicar como é que... Eu, simpli, eu, eu sou bastante competente, é simplificar uhum. o processo de aprendizagem do jogo. Pronto, a dissecar as coisas para que ficar mais fácil para o pessoal perceber. Uhum. Ok, então pau, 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 pau. percebes para subir os graus, Pronto, é a minha competência, acho eu. Uhum. E sou uma pessoa bem disposta, com um sentido de humor que pode, vai agradar a algumas pessoas, vai desagradar a outras, certamente. Ó, eu esforço-me para, para tentar divertir as pessoas, como uhum. é óbvio, e faço com legitimidade, com, com sinceridade. Uhum. E agora olha a raiva de conversa que a gente está a ter aqui. Uhum. Porque estamos a falar de uma cena que é só gravíssima, pá. Pois é. Gravíssima, meu. Isto, isto, isto é uma coisa, e, e, e para nós, criadores de conteúdo, pessoas com opiniões, gostam de falar das coisas não sei o quê, e não sendo especialistas em muitas coisas, nós vamos meter a pata na poça, vamos dizer erros, correto? Quando uh, estás uh... muitas horas em live ou quando estás muitas horas a streamar, que na verdade é a mesma coisa, há, o... há uma grande probabilidade de dizeres uma cena ao lado, não é? Porque ninguém está tantas horas como tu, imagina, estás 10 horas, podes dizer uma cena ao lado, pode acontecer, está ah, bem, mas eu nem estava a falar de um erro desses. Eu estava a falar, tipo, do género: eh, olha, eu sou contra a eutanásia. Entendes? E depois, afinal, não, mudei de opinião, sou a favor da eutanásia. Exato. E depois tu vires para mim e assim, dizes: tu és burro, pai. Tu, tu eras contra a eutanásia e agora sou a favor. Então, tu sou pensei burro, porque... melhor e afinal não sou a então, contra. Eu cheguei e, então... a minha opinião com a opinião de não sei Exatamente. quantas pessoas que são do meu ciclo próximo e de pessoas que claro. eu confio e mudei de opinião, pá. Isso é muito importante estás a dizer isso. Então, e, e, depois um, e depois também tens outro problema: que é, estás a ostracizar as pessoas que têm uma opinião, porque tu hoje em dia tens medo de dar opiniões, não, tu, ou dás a opinião perfeita que é politicamente ou correta. estás fodido, não, porque a cena é que mesmo mais vezes que dás a perfeita vai haver pessoal que acha que aquela não é perfeita e está a estar cair em cima yeah. e está a querer cancelar e está a... Ou seja, tu estás a fechar no casu... tema Vamos trocar de tema. Não, não, já vamos, já vamos, nós temos tempo. Eu te... Não é a minha Mas nós não é temos ter... Cara, tempo para uh, falar, que nós mudamos de tema, nós mudamos. <laughs> Tá bem, tá bem. Mas, mas, mas é verdade, percebes? Não, não? É, é, eu percebo, é, mas é que repara, é, é que tipo. tá bem. Então a gente estica Não queixes, caralho. Estavas a dizer para não. Mim. era não me queixar. <laughs> é por isso, simplesmente simplesmente. Uh, uh, se fosse na minha plataforma, eu estava à vontade. Mas aqui também estás. Não estou à vontade, porque o espaço é teu. Eu, como convidado... Não estás à vontade para lá. Na tua plataforma não, não calma, podes dizer Ítla, não, tás... não podes dizer preto, não podes tá dizer bem, mongos. Tá aqui bem, podes dizer tudo. Tá tá bem. Portanto, estás mais à vontade agora Não é isso agora, que eu estou a dizer. Não é isso que eu estou a dizer estou uh, a dizer que gostava que fosse tu a puxar dos temas certo como como é o não teu espaço. não isto é uma conversa isto é uma conversa está ah, bem mas é uma questão de educação, Entendes o que eu quero dizer? Deixa-me ser educado. Não sejas, tão, não sejas tão. Eu já falo me o caraças. Deixa-me ser educado e deixar-te mas temas. Olha, estás à vontade. Isto agora parece aquele sketches do gato do dos gajos do pagar a, para pagar a conta, sabes? Não, paga tu. Não, não, eu pago. O pai, depois o gajo mata no final. Não. <laughs> não, meu, uh, repara. Eu, eu se tiver me um. não te conf... dessa, pá. Não te lembras dessa? É um. É um sketch. Eu vi os todos não, então do mundo. vais-te lembrar. Ver, é um sketch que imagina. Vão jantar. Tenho quase a certeza que é assim. Vão jantar fora. Sim. Sabes aquela merda quando vais jantar com um amigo, pá, eu pago a conta, não, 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 eu pago. Pá, e até que os gajos estão ali, não, não, eu pago a conta e o outro, não, eu pago. Até que um deles mata o outro gajo e paga a conta, estás a perceber? Não te lembras desse sketch, meu? Não te lembras? É diz-me qualquer coisa, pá, mas não foi aquele sketch, estás a perceber? Não foi aquele sketch que ficou. Opá, oh, para mim ficou, não é? Porque, pois. Porque, porque para mim é. teve muita piada, mas lá está, para te até ter ficado, has ter outros que, que ficaram mais, se calhar. Uh, mas era o que eu estava a dizer, para mim, ter um convidado. Que traz coisas, para mim é, é incrível, não é? porque normalmente sou eu que tenho que puxar sempre os convidados. Tu não fazes nenhum podcast, mas uh, pá, para quem faz, uh, ou seja, parte de mim sempre puxar tema. Não é? Eu sou um puxador de tema, vou-lhe chamar assim. Não é? E portanto, quando eu tenho convidados que estão a puxar temas, para mim é tipo pá, porreiro, estás a perceber? Portanto, não, yeah. não digas pá, não, estou então a respeitar o espaço. Não, é tipo perfeito. Queres puxar temas? Porreira. Mas eu, eu, estico, eu estico só um bocado o tema para, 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 para sublinhar uma coisa que é tão grave como o que estávamos a falar, mas dentro do mesmo, do mesmo espaço. As causas sociais, uhum. tens várias causas sociais, certo? importantíssimas para o desenvolvimento da nossa sociedade. Uh, tu, neste momento, tens gente a defender as causas sociais para fazer carreira, para ter cara, para ter nome e que a última coisa que faz. É preocupar-se com isso. É a lutar a favor das pessoas que têm esses problemas. Uhum. Portanto, acabam por ser forças ativas para o mal. Sério? A fazer carreira acerca de lutas sociais. E por isso é que tu hoje, na televisão, e não é só aqui, muito uhum. mais lá fora, tu vês gente a lutar contra o racismo com comentários racistas. Já viste? Ou não? Não, não estou-me a lembrar. Muda, a, assim, cor. Mas, mas Muda a cor. Mas o racismo não se combate com racismo, Tiago. Certo. certo. É. Então e o sexismo? Combate-se com sexismo? Não, claro também não me não. parece. Claro pá. que não. Também claro não me não. parece. A transfobia combate-se com cisfobia? Talvez dizer assim. Tive que pensar um bocado. <laughs> Tem que ir ao, ao pronto, <laughs> o dicionário ao, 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 <laughs> mental. Espero que seja a terminologia <laughs> correta. Não sou especialista. Estou <laughs> velho. Não é bem assim que funciona, não é? Uhum. Não é bem assim que funciona. E nós vemos. Gente a lutar por coisas fundamentais no desenvolvimento da nossa sociedade, porque eu vejo isso como lutas fundamentais, o sexismo é uma coisa que não pode acontecer, a homofobia, o racismo, a xenofobia são coisas que têm que ser completamente apagadas na nossa sociedade, mas que levam o seu tempo, não é, não é assim? Não... não é só o seu tempo, o problema é que tu tens gente a dar a cara nessas lutas que o faz por, um, por uma componente ideológica e não por uma componente verdadeira de preocupação e de empatia. Certo. E isso é gravíssimo. Porque são pessoas que fazem carreira, que ganham o nome. E é o mais perigoso, na verdade. Não, é, é perigosíssimo porque contribuem para o mal das pessoas que dizem que estão a defender. E eu consigo dar exemplos claros se quiseres explicar. Queres Quero um ser? exemplo? Quero. É, eu, mano, isto vai demorar. Dá-lhe, dá-lhe, dá-lhe. Então eu vou-te dar um exemplo. Uhum. Pensa nos transexuais. Ok. Certo? Temos, estamos aqui dois, imagina que estamos aqui cem. Estamos aqui sem gajos. Uhum. Certo? E uma pessoa diz: é pá, se tu tentares, é uma coisa para ti, não estás a fazer mal a ninguém. Uhum. Certo? É para o teu bem e não estás a fazer mal a ninguém. E queres mudar de sexo. Certo. Não interessa que tipo de mudança, se vais fazer hormonas, se vais fazer uma operação, se trocas só de roupa, se vais ao cabeleireiro. Não interessa. Se pões a picha para dentro e fazes aquela menina, faz, não interessa. Não faz interessa. o que tu faz quiseres. Faz o que tu quiseres para o teu bem e não estás a fazer mal a ninguém. Certo. Toda a gente concorda com esta porcaria. Se tu fizeres isto, agora durante um mês, vais sentir imensa discriminação vais sentir discriminação no, no autocarro, vais sentir discriminação quando fores à mercearia, quando fores ao talho, qualquer transporte, transporte público, quando fores à uhum. escola, uh, vais querer é trocar de trabalho ou trocar de casa ou não sei o que mais, uhum. até, até no ponto de vista familiar vais ser discriminado, para tu ver toda a gente concorda comigo. Sim, se sim, tu perguntas aos 100 gajo, eu e tu mais 98, pá, se, isto, se isto é uma coisa normal, toda a gente vai dizer isto não pode ser, pá. porque a pessoa não está a fazer mal a ninguém. É uma coisa que toma uma decisão para si própria e que não está a fazer mal a ninguém. Sem dúvida. Certo. Devia ser uma coisa fácil de vender do ponto de vista social uhum. para lutarmos para que estas pessoas não sofram de discriminação por uma coisa para E depois vem com a desculpa. Ah, não, mas isto é disforia de género, ou porque não sei quê, não interessa. É o ah, que é. Não interessa, não interessa o que é, não é. é. não interessa se está doente, se não está doente, se é terça-feira, se é domingo, não interessa. O que interessa, <laughs> desculpa, Bruno Gama, 2 euros, Jorge, não te preocupes, que o pai vai também falar para caralho. foi hum. é a primeira merda que nós temos ao telefone. Ele disse Ele queria comer, pai, porque eu, por causa da viagem, eu estava para viajar e ainda não jantei. Eu... A gente janta a meio, é impossível, mas a gente já fala pelos cotovelos e quer jantar não, ainda. Mas nós fazemos um exercício, nós fazemos um exercício que imaginem que eu estou como uma sand, fala só tudo. Tá? E depois trocamos. Não, não, mas, mas deixa-me só acabar este raciocínio. Força, força, para, para não tu percebes. Isto é só um ponto de vista. Eu de certeza que não estou correto, mas é como eu te digo. Não é, não é da minha especialidade. Mas custa-me ver isto do ponto de vista social. Porque eu consigo convencer as 100 pessoas, fora casos, casos muito aberrantes, certo. que essas pessoas não merecem sofrer. Certo. E, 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 e fazer essas pessoas perceber de que, seja um problema psiquiátrico ou não, ou não sei o quê, ou foi só uma mudança de ars, ou não sei o quê, não me interessa. É uma decisão da pessoa para a pessoa e que não faz mal a ninguém. É para a felicidade da pessoa. Então não vamos discriminar só porque sim, é só estúpido. Pronto. Queres dividir a 100? Então e agora, casas de banho, como é que é? Então e agora nos Jogos Olímpicos, como é que é? Então e agora como é que é no, nas prisões? Aí o Sem já vai 50 para um lado, 50 para o outro. Tu, então, em vez de estar a juntar as pessoas nesta luta contra a discriminação acerca dos transexuais, estás ativamente a separar as pessoas. Sem e dúvida. sabes quem é que separa? Quem, os diz, quem diz que os defende. É, funciona ao contrário, sabes porquê? Porque a verdadeira preocupação é ideológica e não é o bem-estar deles. Porque se tu mudares agora de sexo durante um mês, mano, a última coisa que tu vais preocupar-te é como é que é que se fores para a prisão ou como é que é nos Jogos Olímpicos. Homem. Claro, é pá, por amor de Deus. Não é? Eu, é assim, eu sou um gajo muito alerta, pá. mas eu olho não, para não, estas não, coisas uh, e faz-me uma confusão. Faz todo o que estás a dizer. Faz-me uma confusão. Era é uma coisa tão fácil de solucionar. Eu meti às 100 pessoas a dizer: É pá, tem razão, pá, por amor de Deus, pá, isto é uma coisa que não me atinge, Não conheço nenhum transexual, não tenho, porque há muitas pessoas que não têm contato. Tá. A maior parte das pessoas Pronto. Não têm certo? Pronto, Portanto, é... mas eles existem e neste momento sofrem uma discriminação descomunal, sem dúvida. Pronto, é fácil perceber o porquê. Ah, eu acho que não, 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 Osório, eu acho que não sofrem. Ah, pá, então veste lá um mês de mulher e vai fazer a tua vida, e depois vamos ver <laughs> se sofres <laughs> não ou não. Verdade. Pronto, não é? A ver se faz a tua vida normal ou não. Vais ver que vai custar mais do que o que tu pensas. Yeah. Pá. Até em termos familiares vais levar, vais ter problemas. Até as pessoas que supostamente te amam Sim. algumas delas Incondi incondicionalmente. Exatamente. Agora vê lá. Pronto. Tu e, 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 achas isto admissível? E depois tens pessoal a fazer carreira na luta por estes direitos que não contribui verdadeiramente para que essas pessoas pá, tenham uma vida condigna. E depois tu queres ajudar essas pessoas e vender esta luta, porque é uma luta importante e depois chegas lá é pá, ó minha senhora, eu concordo eu, eu também queria lutar desse lado, mas olha que eu não concordo com nada do que você está a dizer está só a criar discórdia por questões eu, eu já ideológicas disse várias, sim, sim, eu já disse várias vezes que a melhor forma de se combater o racismo a xenofobia e por aí fora é deixar, é, logicamente tem que haver planos para que isso a levar o seu tempo aconteça mas é a deixar de haver estes atritos e estas... Um, ou seja, como é que eu ia dizer? Ou seja, porque o que acontece, por exemplo, no caso do, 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 do feminismo, não é? É bom, eu considero que, que sou feminista, não é? Porque eu defendo que, que a mulher deve ter os mesmos direitos que os homens. Mas isso é muito difícil de falar porque tens várias Agora, waves. O problema, tens é, que, várias o problema waves é que as waves pessoas... Uh, uh, mudam o significado das palavras. E no, hoje em dia, tu seres feminista, já não és ser o feminista que eras há 10 anos atrás. Hoje em dia, seres feminista, és quase como uma feminista radical. Percebes o que eu estou a dizer? Já és quase um feminazi. Opa. Ou seja... <laughs> feminazi. Ou seja... eu, ao dizer que sou feminista, eu defendo eu que as mulheres não, têm os acho. mesmos direitos que os homens. Claro que sim. Okay? Eu acho que sim. Agora, eu, acho que, eu acho que, do ponto de vista social... Mas deixa-me só, deixa só, deixa só acabar isto. Deixa-me hum, só acabar isto. Que é... Nós temos que ter consciência que temos os mesmos direitos, mas somos diferentes. E quando se aceitar essa diferença, acabam as discordas acaba mas, essa merda mas toda. o problema não é só ser, di ser diferente, pá. Porque nós somos muito mais, muito mais parecidos do que diferentes, os homens e as mulheres. Isso é logo. Porque, também. Eh, também não, e não é só pelos extremos. Porque nos extremos a gente às vezes mas se diverge. Mas quando eu não, falo coisas... do, da diferença para mulher para o homem, estou a falar da diferença do exame que tu, mas tu mas do ponto de vista pá, social... é diferente de um transexual? És. Mas, pensa mas a aceita diferença. a diferença e só, e está bom. E mas, é okay. mas pensa numa coisa. Do ponto de vista social... Aparece um, um homem, imagina, e diz ah, as mulheres não merecem os mesmos direitos dos homens. Ah, esse gajo vai ser ostracizado. Vai, há, há direitos que, por exemplo, eu falo... Sim, mas, mas eu tu falo... entendes o que eu quero dizer. Do ponto Entendo. de vista social, o a pessoal a pessoa vai ficar todo... O que é que isto é a dizer? mas depois vamos a pensar... Para. Vamos, vamos uma, mais ao fundo do cerne da questão. Vamos pensar... Para a malta que diz assim... Ah, as mulheres... Opa, atenção. Não façam um clipe desta merda para me foderem, não é? <risos> <risos> também se quiserem estão à vontade que não, não me fazem, podem me foder à vontade. Uh, vamos lá ver. Já se sabe que socialmente, o que é que fica bem dizer? As mulheres têm que ganhar os mesmos que o homem. E supostamente era isso que deveria acontecer. Uhum. Mas depois, as pessoas também não percebem certas coisas. Como, por exemplo, imagina que tu tens uma empresa... E isto é horrível, porque a mulher não tem culpa nenhuma, mas são... é factual, não é? Tu tens uma empresa, tu contratas um homem e uma mulher. A mulher, se engravida, tu vais ter que lhe estar a pagar na mesma uh, os benefícios que tens que pagar, não é? Uh, por exemplo, eu não sei como é que é em Portugal, uh, não sei se é um Sim, ano... Mas tu, mas tu estás a falar do gender gap. Do... Sim, eu estou a falar de que já sabe que deveríamos todos ganhar o mesmo. Sim. Mas como nós somos seres diferentes, por exemplo... Uma mulher engravida, o homem não. Logo, a mulher, durante X tempo, quando, tem, quando está grávida, não pode ir trabalhar, certo? certo? E tem que estar a ser compensada na mesma. Ou seja, isto para uma empresa é menos compensatório contratar Sim, uma mulher há... do que um homem. O que eu estou a dizer aqui. Nem sempre, aliás, o, o gender. O mas gender o que é... eu estou a dizer aqui é só. É que... As pessoas têm que perceber que não é só cuspir da boca para fora. Sim, mas tem que ser eu... assim, assim, assim. Não, mas a temos a questão... que perceber as diferenças, é assim, não é? Não estou é um... a dizer que concordo. Eu percebo o que estás a dizer, receber mas... Não, não eu, eu estou eu a dizer percebo... que temos que perceber as diferenças, não é? Eu percebo o que estás a dizer, mas Porque não uma parece... pessoa que tem empresas, pensar assim, ok... eu Se tiver uh, pá, muitas mulheres a trabalhar na empresa... Se por acaso elas engravidam numa altura. Sim, tudo bem. Eu percebo o que estás a dizer. Estás fudido, meu. Eu percebo o que estás a dizer. mas... E elas não têm culpa nenhuma disto. Está bem, mas sinceramente é? eu acho que do ponto, vista, do ponto de vista ideológico isso é altamente incorreto e, e nem sequer precisa de ser lançado para cima da mesa porque tu tens uma bata de psicólogos a defender. Pá, é assim, não existe uma ciência correta ou exata porque tu Nem eu estou a dizer que, que estou correto. Dizer? Você, eu só estou a mandar apostas. Mas essa coisa do gap dentro dos os ordenados dos homens e das mulheres já foi já foi desmistificado imensas vezes há pessoas que, que acham que continua a ser um problema pessoas que arranjam uma data de sim eu também não conheço nenhum caso em que na mesma sociais. empresa o homem com o mesmo cargo o homem e a mulher recebam é mulher receba um diferente. eu espero que isso não, não aconteça conheço. eu espero que sim isso não eu não aconteça. conheço eu não mas conheço. É, mas é como te digo são uma data de causas sociais que era disso que estávamos a falar é, são uma data de causas sociais que nós queremos não é que haja igualdade nos sexos que haja igualdade pelas cores ou pela naturalidade ou pela ou, ou pela sexualidade né? também tens muita discriminação sexual hum, não é? É, é, pá, são são causas são, são lutas que temos que ter ativas porque ainda certo. existe se tu dissesse chegaste aqui dissesse assim, mas não há racismo Epá, estava um bocadinho bêbado não é? certo, certo infelizmente eu também acho que Portugal não é um país racista mas eu acho que o racismo existe e que está acá. claro que existe e, e nós como, como brancos dele. nunca vamos nunca vamos sentir na pele literalmente eu já senti isso branco uh, a onde Onde cresci? Onde é que cresceste? Cresci em Odivelas. Ah, em Odivelas, pois. Pois, realmente o Windows também fala black, ele também é de Odivelas. Mas eu não fala black. Tu não, mas ele por acaso mas fala também. Tem o Tché. Pá, não sei, <laughs> não que tu ouvir muito o Window. Um, mas eu acredito que, obviamente, obviamente, um, sendo que a minoria, normalmente neste país, a maioria é, é da minha cor de pele, eu percebo que o racismo seja ao contrário, porque o racismo normalmente é contra a minoria, não é? Pronto. É sempre assim. Pronto. Um, mas eu concordo e, e continuo a dizer estas lutas têm de ser todas de ser travadas de forma contínua uhum. se queremos continuar a desenvolver as coisas como deve ser agora imagina, tu nem sequer consegues dar uma opinião, agora cruza estas coisas todas cruza a maneira como lutamos contra estas coisas com coisas que são nefastas como eu dei o, o exemplo desta separação, uhum. é, que devia haver uma comunhão para resolver um problema de discriminação e é criado uma separação, só porque sim, eu não percebo a necessidade de criar uma separação, que é uma coisa que, tipo, que era tão fácil de convencer as pessoas, pelo menos na minha ótica, Pai, eu conheço muita Mas sabes gente. que tem essa agravante muito por causa das redes sociais de hoje em dia. Uh, as redes sociais amplificaram, ou seja, eu costumo dar sempre este exemplo, porque, porque as eu na minha redes sociais amplificaram tudo, tudo. Eu, vou dar, eu costumo dar este exemplo quando eu, eu imagino em relação à é que já não se vai chamar Audol, vai se chamar uh, outra coisa que eu para já ainda não posso dizer, vou anunciar isso em breve. Mas a época que eu estou a fazer, quando eu estou a explicar a alguém que, que, que esteja, imagina, entre uma pessoa nova na, na startup, eu, quando eu explico a alguém o que é o projeto, o que é que é a que época que ela faz, eu costumo dar sempre este exemplo que é nós estamos uh, numa, numa, numa fase. Em que as redes sociais pá, produzem toxicidade, um, estes algoritmos rápidos, a dopamina rápida, uh, fazem fritar-nos todos, sem dúvida, um, e estão a amplificar tudo. E eu costumo dar este exemplo, que é, e que é uma coisa que eu vou contrariar na minha app, que é: vai ser uma app para os teus amigos e para as coisas que tu gostas. Não te vamos bombardear com merdas que tu não queres. Okay? E o exemplo que eu costumo dar é. Imagina, estou agora aqui contigo, estamos a ter uma conversa bacana, pá, pontos de vista diferentes, ou, ou uns divergem, uns convergem, e, e, portanto, a conversa é porreira. Entretanto, combina, olha, Mariana, anda para aqui, meu. e a Mariana senta-se aqui a falar connosco. Conversa porreira, porque a Mariana trabalha comigo há dois anos, dá-me-nos bem, ela é uma boa miúda e tal, porreira. Combinamos agora o Zé das tá, começa a vir malta e tal, e a conversa, pá, vai haver uma altura que não tenhas a mínima dúvida que vai haver uma altura que sete, 7, 8, 9, a pessoa não interessa, esta merda vai descambar. E o que acontece nas redes sociais é que de repente ficou tudo aberto e antes não era assim. E quando fica tudo aberto, toda a gente tem uma opinião. E toda a gente, uh, ou seja, toda a gente ao ter uma opinião, o que acontece é que de repente entra essa toxicidade toda, não é? E depois agora toda a gente acha que tem uma voz e depois, pior do que isso, é que depois as pessoas viciam-se. Em ter números, por exemplo, uma pessoa que não esteja habituada a ter números, manda uma farpa no Twitter, aquela merda bate e ele pensa, para lá, eu se mandar mais umas bujardas está-lhe uh, uhum. a dar essa dopamina de para lá, eu se mandar mais umas bujardas, se calhar consigo aqui mais uns seguidores, mais uns likes, mais o, não interessa. Pá, mas eu, eu acho e que é certo, as redes sociais tu, amplificaram percebo, tudo o que é mau, também fizeram percebo, coisas boas, já se sabe que sim, é lógico, óbvio, lógico, mas, sim. mas a minha questão é eu acho que o pessoal na internet não se sabe comportar, é porque tá, eu não me importo certo, que uma pessoa também, que tem também. uma opinião a dê, certo? E que seja público e depois se juntem pessoas com a mesma opinião e que falem acerca das coisas, Pai, eu, eu, isso pode ser destrutivo, é óbvio, mas eu não, eu, do ponto de vista ideológico não é uma coisa que me faz confusão. Pelo contrário, porque te põe a pensar, é o que estavas a dizer. Exatamente. E, e, eu já e, me aconteceu criticar -me isso, e eu pensar assim: foda-se para lá, deixa-me ler três vezes o que é que este gajo disse, caralho. Ele se calhar tem razão. Mas o problema e depois vais matutar naquilo entendo, e depois mudas a opinião. É, mas a, a questão é. O problema é que as pessoas não se conseguem comportar. Porque tu, Arte, põe logo. porque tu falas na internet, para quem dá a cara como nós, tu sofres as repercussões. Uhum. Certo? Mas as pessoas não dão a cara. Ah, nós, nem tanto que nós mandamos logo para a puteca Mas sofres, pá, mas, mas acabas sofres? por sofrer. Estás então não, sofre. não, mas nós te... imagina, te... tu és o balinho dos 41, sou o balinho dos 34. Tá bem, imagina um puto não... dos 18 ou dos 20. É fodido. É? Mas a minha questão é. Nós sabemos nós... lidar um bocadinho melhor com, com isso. Mas na internet. Vai aos comentários do, do, do site do Record ou da Bola, tu vais ficar maluco. Tu vais aos comentários de um vídeo qualquer do YouTube, tu vais ficar maluco. Vai ao Instagram, oh, é é. Oh, ou vais ao Twitter. O Twitter é a plataforma mais tóxica, mas, posso, quer, dizer, com Instagram, mas posso dizer que o Instagram. Eu fiz esse teste no outro dia. Vou ao feed, qualquer post que tenha o um mínimo de números. Não interessa se é em Portugal, se é fora. Uhum. Qualquer post, façam esse teste no vosso telefone aí, quem está a ver, vão ao vosso feed e vão-vos aparecer merdas que o Instagram vos vai mandar e que vocês não é. estão-se a cagar, mas eles mandam-vos essa merda. É. toma lá. Vão ver os posts que têm bons números, vão lá ver os comentários e vão lá ver se não há merda atrás de merda em todos os posts. É grave, meu. A malta não tem. Por isso é que eu quero fazer um retro na minha época. É foda-se, vou construir uma cena. Para os teus amigos, para as cenas do teu interesse, sem toxicidade pá, e, e sem dopamina eu, rápida eu, eu e continuo merda foda-se. Eu acho que eu continuo a achar que somos crianças na internet. Acho que a internet ainda está muito nova. Entendes o que eu quero dizer? Entendo, mas não concordo. Não concordo. Eu acho que eu acho, a minha visão, que, que lá está, pode estar errada também, não, não sou o Sim, dono da diz, palavra, diz. a minha visão é exatamente isso que eu te, que eu te falei, que é. Aliás, agora que eu é repe... agora, like, não, agora, não, é? não agora que eu pensei, se calhar vou estar a razão. É, se calhar é demasiado nova. Porquê? Porque se calhar daqui a 50 anos não há esta merda de ai, ah, eu posso comentar e ter uma voz ou o caralho. Ou seja, ou seja, se calhar esse bichinho já passou, estás a perceber? Não sei. Epá, não, eu não entendo, Epá, eu, eu acho que é, é por ser uma coisa nova. Eu acho que o pessoal, ou relativamente nova, o pessoal não se sabe muito bem comportar ali e depois podes dizer não, o que eu tu acho quiseres. que não é por isso certo eu, certo acho, eu acho eu é acho que não Tires é por isso não é, não que é só por ser mau é pelo só, facto tu dizes lá coisas que tu nunca na vida dizes em pessoa pronto mas é isso é pelo facto que não estás em IRL pronto, em, IRL tu tens. lá tu né? tens ameaças de morte e tudo mano sim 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 quer dizer tipo tu entras mesmo pelo eu nunca tive uma pessoa oh, foda se eu faço YouTube há, há quatro anos caralho não é uh, pá. É normal com os números que eu tenho, é normal que haja comentários de merda também, há bons, e, e, e há muito poucos maus relativos aos bons, mas há maus. Foda-se. E já me ameaçaram de tudo também em determinadas fases. Nunca tive uma única pessoa em quatro anos do YouTube a habiter comigo na rua a dizer-me alguma coisa de má. Uma única, foda-se. E isso diz ah. tudo. Tiveste eu... alguém já aí ter contigo a dizer-te: olha, és um merdas, não gosto de ti, ou whatever. Nunca. Tipo, estás a perceber? Nunca. E na live. Quantas, quantas postas é que te mandam? Muita porcaria, mas Estás a perceber? É mesmo, o pior nem é na live. Na live o pessoal vai lá tentar-me picar quando eu estou a olhar mais para o chat no fim da stream, em uhum. just chatting, mas é mais para picar, é para tentar sacar uma reação ou uma piada, um, e durante a stream é mais para picar as pessoas que estão a ver, é mais para destruir o ambiente uhum. e para irritar as pessoas que estão a curtir e uhum. a ver e a divertir, são as pessoas assim. Mas deixa-me só dizer isto, pensa no Mas, mas nas redes que é. sociais mandam, nas redes sociais mandam, só que eu não vejo nada pronto eu tenho tantas Então eu acho que nós chegamos questos. à conclusão os dois da mesma coisa que é a malta da internet é uma cambada de conas, pá, tens os dois lados, é psicopatas e depois tens os dois é extremamente sensíveis ou então psicopatas. Hum. Quer dizer, levas pá Pronto, é nisto. É, e, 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 e eu que tenho tanta gente que eu conheço da internet com composturas completamente impecáveis, pessoas certo, certo. Que, com quem eu fiz amizade. São muitos anos a streamar, como streamer, tu tens uma proximidade com o público epá, que não é isto. Não é? Eu, eu, aliás, isto faz-me imensa confusão. Tu teres o chato aqui ao nosso lado da streamer apetece-me estar a ler as pessoas ah, e a falar com as percebo. pessoas e não sei o quê. Faz sentido? Mas... Eu percebo, a, a, a cena é que imagina. Já estava um gajo a perguntar se alguém gosta de zoofilia. Pronto, pá. Isso Mas certo. isso eu acho piada, por, por exemplo. É... Isso eu acho piada a malta mandar assim umas cenas esparvas de... à toa, estás a ver? Acho que. Pá, a cena é aqui são conceitos diferentes não é? o conceito aqui que eu acho que a Malta gosta é ok está nos ouvir gosta nós de vez em quando eu vou lá a ver ao chato a merdas e tal mas depois tens o lado porreiro que é eu acho que a Malta uh, isso acontece muito na Twitch, que é eu sinto que a Malta vai para uma stream não só por gosta do streamer yeah. mas porque sabe que tem um sítio que pode falar com outras pessoas sabes Sim, é uma questão de companhia. É uma, companhia não é? uma companhia. O chat é fundamental. É isso. Para O pessoal se divertir. Ou seja, e mal, mesmo a malta que está lá no chat, mesmo que saiba que nós não estamos a falar para o chat, estamos a ter uma conversa os dois. Se estão a divertir todos os outros. juntos, Exato. Mas, mas a questão é quando. Mas há pessoas que vão lá tentar cancelar essa diversão. Vão Ai, lá sim, a arranjar sim. confusão. Sim, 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 e sim. Uma coisa é uma piada, certo? Outra coisa é uma coisa nefasta. Mas tu Sei. já viste tudo? Já viste campanhas ou não? Sim, sim, sim. Já viste campanhas de grupos que se juntam? Então, já, então só para já. estar ali eu não sei o que eu não sei que mais. Então, já. Ah, yeah? sim, é? Sim, sim, um... é terrível, é? Yeah. Olha, vamos ali girar um bocadinho esta merda. Yeah. Pode ser? Certo. Portanto, vou voltar então atrás, que é: Ok, tu estás a streamar há 10 anos, não quero saber a história Oito, da Carochinha. Aí, nove, yeah. Pronto, mais ou menos 10 anos. Arredondamos. Não quero saber a história da Carochinha porque lá está. Não é que não tenha interesse, mas. As pessoas já ouviram isso, de certeza, em outros podcasts. Sim, eu vim aqui, mas porque... quero saber porque lá está. Não. Estamos a, quero saber, pá, tipo, tu já jogavas CS antes, provavelmente, não é? Gostavas e quero só saber para eu perceber, porque provavelmente toda a gente sabe, menos eu, estás a saber, Sim, pronto. mas pergunta, força, força, é isso, é tipo, como é que essa merda, de forma resumida, como é que tipo, tu jogavas de vez em quando com os teus amigos e de... como é que te lembraste de fazer isso? Não, eu, eu, como é que eu comecei te... a jogar com 17 anos em minha casa, okay. jogava antes na casa dos meus amigos, porque juntávamos nos todos para jogar campeonatos de FIFA. E, e, e jogávamos enquanto havia o campeonato FIFA. Havia roda-bota fora no, no CS oh, okay. para quem tinha computador, porque na altura nem todos tinham computador, uhum. era uma coisa extremamente cara. Na altura, uhum. é? quando eu tinha ali os meus 15 anos, uma coisa desse género. E depois, aos 17, eu tive o computador e uh, experimentei e adorei. E depois dediquei-me àquilo, aprendi a jogar aquilo, joguei em boas equipas uh, a minha vida toda até parar em 2005. Aí já vivias disso na altura, então? Um, não, porque não havia jogadores profissionais pois, na altura de Não ganhava guita com isso. Portanto, eu, eu entrei na faculdade, etc. E tinha, tinha boa média no secundário e tudo mais. Eu entrei na faculdade de ciências de Lisboa, a tirar a informática e tudo mais. E a questão é: um, eu parei em 2005 exatamente porque não consegui conciliar as coisas. Uhum. Uh, e também numa altura em que muitos dos meus amigos não estavam a conseguir conciliar, haviam vários amigos próximos que iriam parar de jogar. Uh, e eu parei. E, e depois fui seguindo sempre o jogo sem jogar. Portanto, nunca quis ter o jogo instalado porque era demasiado forte para mim, eu adorava aquilo. Um, opa, e resumidamente, uh, quando eu olho para as novas tecnologias, aquilo dava-me uma fome brutal, porque eu via tweets dos estrangeiros, não é? porque uhum. já é há muito tempo, pá, os streamers estrangeiros, pá, e, um, e tinha esta ideia de fazer uma coisa completamente diferente, com um conteúdo completamente diferente, mais virado para o didático, uh, e depois via as pessoas a jogar em stream o jogo que eu gostava, e comparava aquilo que era o jogo que eu gostava de jogar com uma equipa com aquilo que era o jogo que eles jogavam quando jogam juntos, só uhum. um grupo de amigos. Uhum. E eu também joguei muitas vezes com grupos de amigos, as chamadas PICs que a gente fazia, etc., com os meus jogadores portugueses na minha altura. E, pá, e o ambiente era completamente diferente, o pessoal comunicava bem, jogava bem, etc. E depois falei com um ou dois colegas que jogavam na altura, que ainda jogavam, e que me disseram que o pessoal bom era muito mau. Porque aquilo tem ranks e não sei o que, e que os ranks eram. O rank mais alto era muito mau. E opa, uhum. não pode ser. Os ranks mais, rank mais alto tem é que os tipos têm que disparar muito bem. Opa, mano, sabe, eles nem percebem nada daquilo. Não sabem o que é que estão a fazer. para não tinham o um mínimo de, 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 de conhecimento do jogo em si. Uhum. e eu pronto, tive essa ideia achei que com as novas tecnologias era brutal eu gostava sim, de mas isso streams. é tudo muito bonito mas daí a ter as pessoas a verem tudo. Uh, vai uma longa história, oh, Mariana, mandei essas batatinhas foda-se, está eu, a apertar mas repara o, o, eu, eu tive seis meses a jogar Blade and Soul League of Legends, World of Warcraft em inglês, a streamar para aprender a fazer Queres aquilo umas batatinhas? Okay. vais querer um bocadinho também no não, não, é, não te cai bem Claro, ah, e há um estômago de terror como? como? mas percebes o que eu quero dizer, não percebes? Uhum. portanto eu estive ali uh, imenso tempo a, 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 a streamar e a ver-me a streamar e a criticar e não me sentia bem a ver-me yeah. e depois só quando me senti bem já tinha o protocolo todo delineado pois óbvio que isso depois teve que ser alterado foi, foi crescendo porque é, dif é diferente streamar para 15 pessoas ou para 50 ou para 100 ou para 300 e o protocolo teve que, ir, teve que ir sendo alterado consoante o número de, de, de volume de, e de interação, mas pá, foi tudo uma coisa natural. Pá, e, mas a verdade é que eu só fiz o meu conteúdo e utilizei o meu protocolo dentro do meu jogo e em português quando já me sentia bem a ver-me a streamar. Ok. Estás a perceber? Portanto, é, mesmo esse papel, esse, esse trabalho esse de, truque, de, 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 eu acho de... que, yeah. E atenção, porque eu também faço isso todos os dias. Eu, antes de começar a stream, pego, em, pego na minha stream do dia anterior e vejo 10 minutos random. Um minuto aqui e critico-me. Outro minuto aqui e critico -me. Todos os dias. Isso é, tipo, é tipo vício para mim. Que é porque eu tenho que, tenho que criticar aquele minuto porque falei demais. Aqui falei mal, expliquei-me mal. Aqui não me devia ter irritado, aqui devia me ter irritado, aqui fiquei demasiado amorfo, aqui devia ter, ter explicado porque é que eu fiz isto, porque não expliquei, e há gente a ver que de certeza que não percebeu porque é que eu expliquei, e está dá-me vontade para car carregar no botão para começar e fazer melhor do que aqueles 10 minutos que eu vi do dia anterior. Portanto, é, eu tenho esse truque, o pessoal que me segue sabe que eu, eu digo sempre isto, pá, para os streamers que estão a aprender, vejam-se a streamar. Se vocês não gostam de vos ver... Autocrítiquem-se, não é importante. E melhorem, exatamente. E, e depois, tipo, queiram fazer melhor. É, é fácil de identificar onde é que estão os problemas quando vocês Mas vivem. sabes que tu já começaste a streamar treinar com uma, com, uma, com uma idade. Três. Como eu. Como eu. Também foi aos 28, por aí. Yeah. 7, eu era 38 Eu comecei, tipo, aos 20... Não. Eu, eu também comecei, tipo, aos 30. Yeah. Por aí. Ou seja, eu antigamente não aceitava críticas. Yeah. E hoje em dia, tipo gosta é que as façam, não é? uhum. mas quando nós somos novos, entramos sempre na defensiva. Não é? na, na maioria das vezes, pelo menos tenho esse, essa, essa experiência. E comigo próprio era assim: eu estou a dizer isto que é para a malta que é mais nova não é, que nós terem essa noção de que não há problema em vocês autocriticarem-se, ou quando os criticam a vocês, levem isso como uma cena para melhorar Epá, e não é assim? como uma cena de estão-vos a foder e querem não, não, não. Tipo, levem a cena na positiva de para lá, ok, deixa-me pensar. No que o gajo disse, opá, e se chegarem à conclusão que o gajo não tem razão, não há problema nenhum, opá, mandam-me para dentro para o caralho, vai-te foder, opa. Eu não tens razão, mas pelo menos ouçam, não é? porque só ouvir é importante, pá, eu, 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 eu ignoro completamente, não, não, eu tô, mas eu estou a falar, imagina, se te fizerem uma crítica, não ignoro construtiva, completamente, ignoro completamente, não aceito as críticas construídas, não, não eu aceito, mas eu, a pessoa tem que perceber que está a falar de uma merda que não percebe minimamente. Ah não, mas eu estou-te a falar Tu percebes tá percebe o que é que está a falar bah, é assim, eu, Até sei, eu estou a perceber perfeitamente o teu lado Eu concordo eu acho contigo que faz sentido e acho que É, que é vírus, meu. Yeah, mas eu estou-me literalmente a cagar Se tu me fizesse uma crítica construtiva Ao meu trabalho, uhum. eu vou dizer que Por isso simplesmente, agradeço imenso O, o input, uhum. nunca mais o deixo. Porque eu, nunca, eu não preciso dele Tu não fazes minimamente tu, tu não fazes a mínima ideia daquilo que vai na minha cabeça O que eu estou a fazer não é o acaso Não é o calhas uhum. É tudo altamente planeado e é ligado ao meu caráter, à minha personalidade e àquilo que eu quero fazer. E eu não sou uma pessoa igual a ti. Eu tenho a minha liberdade. Existe uma música da minha banda preferida que se chama Hooker with a Penis. É assim que se chama. E é uma música acerca. E o pessoal pode procurar, é de Tul. Hooker okay? with a Penis tem muito que se lhe diga. E é relacionada exatamente com o vocalista de Tul que fez a música, porque o abordaram uma vez à noite. Reconheceram-no à noite. Um super extra hype, hiper fã de Tul. Que apareceu com o swag dele e com o não sei quê, a dizer que era super mega fake, que conhecia tudo, mas que os tuul tinham dado sell out e que se tinham transformado ou que tinham perdido a essência e não sei o que não sei o que mais. Epá, e a música acaba com fuck you, uh, buddy, percebes? Portanto, só ouvires a música e leres a letra é buy my new record e fuck you buddy. E acredita, mano, tem que ser na minha cabeça tem que ser na cabeça de, outro, de outras pessoas como na tua eu percebo que cada pessoa funciona da sua maneira mas eu não, eu não, eu não tenho um mínimo mas o um mínimo de interesse em perceber a opinião porque é, eu, sou, eu sou tão autocrítico e eu tenho uma exigência muito muito grande relativamente a mim Portanto, eu, se tu me disseres, mas tu podes fazer melhor, uhum. então eu não acredito que consiga fazer melhor. Eu, eu acredito que consiga fazer melhor dentro deste processo e que vá melhorando. Mas eu não vou conseguir ser o um super-homem. Correto? Eu não posso meter os meus standards no máximo dos máximos dos máximos. Eu tenho que ser realista, tenho que estar sempre confinado ao facto de eu não ser perfeito e não ser. e, e, e ter os meus limites. Portanto, tenho que ser realista, tenho que ter os pés assentes no chão. E depois tem que me esticar ao máximo, e eu estico ao máximo. E quando uma pessoa tem a convicção que se estica ao máximo, que dá o litro, que pensa acerca das coisas, que faz o, todos os possíveis, e uma pessoa te vem dizer, não, ainda podes fazer melhor, oh, mano, está calado. Mano. Tipo a sério, mano? mas a tipo, verdade... faz te está um... bem, mas eu, não o que eu... eu, eu, Pai, eu percebo o, o teu também. ponto de vista, mas não concordo. Eu não, eu, mas eu percebo o teu ponto de vista. Que é. sabe, tu, fala, tu falas de protocolos na Twitch, o pessoal nem sequer sabe o que é, que é um protocolo na Twitch, mano. Pronto, mas, o, mas, mas o que eu quero dizer? Eu percebo, mas repara, eu entendo o que tu estás a dizer e percebo perfeitamente o teu ponto de vista, porque há críticas que eu não as quero ouvir e estão-me a cagar e, e não me interessa para nada. Mas há outras que me podem interessar, não é? Ah pá, depende, se houver uma proximidade grande com a minha pessoa ou com, ou com o meu trabalho. Mas é isso. Portanto, se for é, uma pessoa é que eu já conheço. Mas é por aí, tens um gajo que Calma, te vê a streamar mano, há sete é diferente. anos. Vê-te a streamar há sete anos e dizes tá. assim: olha, oh orla é -se, diferente. Se tu, Calma, naquela parte da live disso. era fixe, tu fizeste isto não e estou aquilo. Estou a falar da tua mãe ver-te a, stream, a streamar e vem-te criticar qualquer coisa, não, ou a não, tua não, mulher, não, não é ou, ou o teu melhor amigo, ou uma pessoa que tu já, já conheces na live há seis meses e que falas com ela com regularidade, mesmo em privado, porque depois o pessoal que dá sub tem muitos Sério? friends e fala comigo. Diariamente e não sei o que, isso é diferente. Não estou a falar disso. Pois, mas é isso que eu falar. Mas eu, eu pensei que estavas a falar tipo de um comentário perdido no no, no coisa do YouTube. Ah, não, isso eu estou-me a cagar, meu. Se, se bem que já me apareceram comentários em que eu digo, não, este gajo também tem razão. Te, Porque estou tá, tô... aberto para isso. Eu já percebi que tu te fechas mais e, e, e pensas, é pá, eu perco muito tempo da minha vida nesta merda. É o meu trabalho, acho que faço o melhor possível. Estou-me a cagar para o que vem de fora. E que posso fazer melhor, é óbvio. Pronto, e eu não, eu, eu é tipo, já fui muito fechado e agora é não, ok. Eu estou aberto a tudo, sou uma putinha, estás a ver? Opa, oh, claro que tenho as minhas convicções, sei o que estou a fazer, não, não ando aqui há dois dias, mas às vezes um comentário perdido pode mudar uma merda, estás a ver? É verdade. Opa, oh, tudo bem pá, mas é, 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 acabas por levar... Com mas 99,9% é para ir para o lixo, pá, mas é, já é, se sabe, é o... mas eu essas críticas lixo, de... Pronto. Eu, eu Mas eu gosto quando me vêm criticar e... E, e dizem-me mesmo, opá, gosto do teu trabalho e por gostar do teu trabalho é que acho que, por exemplo, por exemplo eu sou um tens gajo... Tens críticas aqui, tens muitas críticas. Uh, não, não sei, não, aqui, uh, repara, tipo, eu sempre que faço lives no YouTube há sempre a ver, há sempre a ver alguém a, a dizer merda. Ah, ah porque uh, eu vou-te explicar uma coisa do YouTube, que é, não sei como é que é na Twitch, mas acho que é na Twitch é um bocadinho, acho que é um bocadinho mais caseiro, que é... Yeah. Como tu estás todos os dias, crias ali o teu núcleo, imagina, não sei quantas pessoas é que te veem lá. Tá ali o, o Rafael, está-me tá a insultar, quer que eu fique ainda mais estúpido. Diz, olha lá que dá-me um quarto da tua inteligência. Se eu tivesse inteligência para partilhar, mano, <laughs> eu partilhava. Mas, a mano, por amor de Deus. É, há, há pessoal mais jovem que depois olha para nós e acha que nós somos para pessoas anormais. Que somos muito inteligentes ou muito criativos ou que somos muito não sei o quê. Mano, tipo, pá. Eu, o criativo, sou. Não sou, sou considero-me um gajo inteligente, mas há ah, gajos milhões não, de vezes mais eu, inteligentes eu, do que eu. Eu, eu considero-me uma pessoa completamente banal, pá. Eu não, eu, pá, eu, eu considero uma pessoa completamente normal. Eu acho que este pessoal se tivesse estudado comigo na escola e não sei o quê, éramos amigos, jogávamos à bola todos os dias, andávamos ah, ali sim, às turras sentido, com o mesmo... Mas isso nesse mesmo... sentido eu também me considero sim, banal agora. É. agora. Andávamos ah. às turras com o mesmo exercício de matemática, que era aquele mais chato, não sei o quê. não, Tirar dúvidas na, na aula de físico-químico ou de, ou de não sei o quê. Entendes? pai eu, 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 eu acho que o pessoal é tal coisa. Mano. E, e atenção que isto mas... é outro problema, que a gente estava a falar das outras porcarias todas, isto é outro problema. É que depois, é tipo, nós que não somos especialistas em nada a não ser no nosso metia, chamemos-lhe assim. Certo. Depois a gente dá uma opinião qualquer, o pessoal está à espera. Mano, é como se falasse a Madre Teresa de Calcutá, mano. Não, mas isso está errado. As pessoas têm que. Aí, não, é, meu, vocês têm que Não um é porque eu digo convosco, uma coisa mano. que tem que achar que aquilo que eu digo é verdade, tem que pesquisar, foda-se. E não é né? só isso, é, igual. Meu, é uma opinião de uma pessoa qualquer, meu. Claro. claro. Mano, quantas vezes é que eu estou a streamar? Ai, visto o que é que o, o ante disse que não sei o quê? E eu, oh, puto, está bem, mano. Deixa estar o ante, com o que as ele opiniões disse, dele, mano. Assim. Então, deixa lá estar o homem, mano. Entendes? É. Ou eu, não... Pá, quer quer dizer, mas... eu quando estava a falar da, do banal é e eu considero que sou uma pessoa banal, aí é, as pessoas que estão comigo na rua sentem isso, não é? tipo Não tenho merdas, sou um gajo normal. É. Quando eu digo que eu acho que não sou banal, é a nível de criatividade. Sei que sou acima do normal. Mas é isso, sempre fui assim. Estás a ver? Sempre fui assim. Uh, agora sou banal e muitas outras coisas. Pá, como todos. Agora, por exemplo, no teu caso, não és um gajo banal a jogar CS, és bom. Uh, Oh pai, eu olha se opa, calhar nos eu... rankings mundial é banal, mas calhar é, mais do que banal. Pronto, tipo... mas calhar, mas calhar, tá bem, mas também não nos podemos uma pessoa se... que se dedicou ao jogo para perceber o jogo tanto tempo como eu é normal que perceba daquilo. Epa. Pronto, mas por exemplo se calhar a, a tua tu podes dizer... a metodologia que tu usas para as tuas explicar... cenas não é banal. Pronto, e pronto tá Já bem, é uma cena tua, pá, mas se tens perceber... uma boa ideia mano, Estamos mas quem é que não tem uma boa ideia das pessoas que nos estão a ouvir. Se tens uma boa ideia, é pensares, sentares, não é? acreditares no teu potencial, uhum. espremeres, -te, etc. Pá, não é preciso seres o super não é preciso sem um dúvida, gajo ser muito criativo dúvida. nem muito inteligente. É preciso é querer fazer qualquer isso coisa. Também, e é quereres pensar. Pá, eu acho que é, eu acho que é mais isso que falta. É a postura correta, não é? daquele drive que, tem, que um gajo tem que ter, uh, relativamente a tipo. Epá, depois, epá, não mas sei, lá está, eu, todos. Eu imagina, eu sei, que, eu sei que o meu ponto forte é a criatividade, mas todos nós. Qualquer ser humano tem um ponto forte. O problema é que às vezes não sabem explorá-lo. É? E não sabem sequer qual é que é o ponto forte deles. Sim, porque e não há exploram. pessoas que ainda é pior, que têm pontos fortes. E, são isso isso, isso apetece-me bater nas pessoas. E juros. depois não conseguem dedicar-se a uma coisa porque têm tantos leques de opções, são boas em tudo e têm jeito para tudo e facilidade para ah, tudo. Era isso o, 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 mas há pessoas, certo, é sofre, é há pessoas que sofrem muito disso. Há pessoas que sofrem muito disso. Olha, muitas das trocas de cursos são por causa disso. O pessoal fala que é a troca de curso, que é gente, chegou, não se adaptou. Isso existe. Certo. Dá o choque na faculdade, primeiro ano, não sei o quê, não gostei, não sei o quê, a faculdade uhum. é muito grande, não sei o quê, a metodologia de, das aulas e não sei quanto, não gostei, não sei o quê. E aí desiste. Mas há muita gente com muito quê e com muita inteligência que chega lá e que diz: é pá, isto não é mal, mas não é perfeito. Certo. E como tem o cognitivo e a confiança, troca de curso. Porque sabe que eu aqui conseguia, mas eu acho que ali consigo e vou ser mais feliz ali. Mas o pior não eu é isso, isso acontece, o, Adorlac, o pior não é isso. Para mim, o que me irrita solenemente, e eu conheço casos assim, é malta que é muito boa a fazer algo e não explora essa merda, mas isso irrita-te assim, tanto? Irrita-me, irrita-me, meu. Uh, mas sabe... achas que pode ser uma decisão pessoal do género? Nós não temos que abraçar o nosso potencial, tu podes ter um potencial descomunal para uma não, coisa e não estás não não, tanto não, fazer isso Não, não, não por uma razão que é uh, depende do exemplo, mas imagina este exemplo: um gajo, eu conheço um gajo que tem muita piada, o gajo tem a certeza que dava poder fazer um stand-up fodido. Ah, estás a Fodido. Estás a ver? E é, uma coisa, e é uma coisa que nem toda a gente tem, estás a ver? Essa, essa já, já nasce com ele. Pronto. Uhum. Uh, nasce, não é nasce com ele, é nasce as vivências, tudo, pronto, tudo tem influência, já se sabe. Yeah. Ele próprio adorava ser, mas depois não faz um ponto de um chavalho para que isso aconteça. E isso irrita-me para caralho. Para, se ele adorava ser, é um bocado irritante. É irritante, sabes onde é que eu quero chegar? -te? Está a faltar qualquer coisa em termos de disciplina ou de metodologia. Claro, claro. É, que muitas Mas vezes é isso que me irrita. É isso muitas que me, vezes me irrita, os criativos que é, tu vês uma isso, pessoa... É? Opa, outra coisa que me irrita também é pessoas que têm pais ricos e, e, e ficam à sombra da bananeira. Isso irrita-te? Atenção, não, não me irrita o facto do pessoal ter os pais ricos e ficar à sombra da sim, na bananeira. Eu tenho, Isso eu, eu, eu percebo perfeitamente. Eu não tenho pais. Não, não, mas deixa-me é. deixa deixa só, deixa só, só, deixa só finalizar. Não, mas deixa-me só finalizar. Quando eu digo a sombra da bananeira é. Gostavam também de fazer isto ou aquilo. Yeah. Mas como estão à sombra da bananeira, deixam-se ficar. Yeah. Percebes? Ou seja, não têm essa disciplina. Certo. E o mais irritante de tudo, pá, e é a coisa que eu digo sempre, uh, e eu peço a toda a gente sempre quando mandam mensagens. Nunca me digam, pá, estou a pensar fazer isto ou aquilo, o que é que tu. Não. Tipo, eu testo receber mensagens a dizer, olha, estou a pensar a começar um negócio, não sei. Teste que me façam essa merda. Eu quero que me digam, comecei isto, pá, podes-me dar umas dicas. Yeah. É completamente diferente. Yeah. Porquê? Porque eu já levei com muita merda de próprios amigos, de, de pá, olha, eu curti fazer isto, aquilo, e um gajo perde tempo, pá, olha, faz isto, usa esta estratégia, pá, pá, pá. Tipo, tentas ajudar, yeah. e depois tu. Vês que passado um mês, não aconteceu nada, dois meses, um, um ano, dois anos, três anos, continua toda a mesma merda e tu sabes que estiveste a falar para o boneco. E isso é irritante, não é? É um bocado, é claro. Porque depois a pessoa vem outra vez, é pá, era tão fixe eu fizer. Vai para o caralho. Vai para o caralho. Tipo, não, não, não estás a fazer porque tu não tiveste essa disciplina, porque tu não te focaste nesse objetivo, porque é mais fácil ver umas séries ou ir beber umas cervejas, opá, oh, não, fo... não quero ouvir falar dessa merda, percebes? Se for uma pessoa que é esforçada e eu puder ajudar, eu vou ter. e é meu amigo, eu vou ter todo o gosto em ajudar. Agora, epá, eu, eu acho que é tipo. Assim, agora, agora, se me... falas uma vez, duas vezes. Epá, eu, e depois as coisas não acontecem. E as coisas não caem do céu. Portanto, um, um tipo com o teu sucesso. Não é? espremeu muito, não é? Teve que se espremer muito claro, e pensar parte. muito. E, e, e depois vês que a outra pessoa não tem vontade de se espremer minimamente. Não é? E é isso que se calhar te causa esse. esse afastar, não é? Porque. Não consegues dar aquele rio leite. É porque repara: se uma pessoa é disser isso? assim, olha, estou bem com a vida de que estou, ganho mil e poucos euros por mês, mas sou feliz assim, foda-se, quem me dera. Quem me dera, não me isso chatear. É uma, isso é uma arte, não é? Então, saberes, não é? O, ah, -se. para ser feliz é mas é mais eu, eu importante. eu tenho um amigo meu. Eu tenho, sim, sem dúvida, eu tenho um amigo meu que o gajo por ele ganha o um necessário para poder surfar todos os dias. Pá, se pudesse viver numa autocaravana e se tivesse comidinha e o seu surf estava-se uhum. a cagar. E eu adorava ser assim, mas não sou, estás a ver? Mas adorava. E não critico. Nós não temos que ter todos sucesso e merdas. Não, foda-se, cada um tem que ser o que é. O que irrita é uma pessoa que quer o sucesso, mas depois não faz um caralho. É a mesma merda que tu estás a dizer: pá, apetecia. É é, esta analogia eu acho que é, é, é estúpida, mas perfeita ao mesmo tempo. Yeah. É a mesma merda que tu sabes que tens. Pá, um frango. Inteiro no frigorífico e estás a dizer: epá, de ser mesmo comer um frango assado. Depois deixas o frango apodrecer e não, faz, não vais fazer o frango assado. Não fazes porque não, não queres. Eu, eu não vejo tanto como o sucesso, entendes? Eu acho que é mais Não aquela... é sucesso, é o alcançar a tua meta, Exatamente. alcançar o teu objetivo. Era isso que eu ia dizer. Quando eu falei de sucesso, era nesse era sentido. Isso eu, é isso que eu ia dizer. Eu acho que é importante nós delinearmos objetivos. Sim. Assumi-los e depois lutarmos por eles. Epá, pronto. Objetivos, datas, é. não é? Mesmo nós no nosso trabalho, nós temos que ter datas, por exemplo. Eu quero lançar a rede social, eu na minha cabeça já sei qual é o dia de lançamento, eu ainda não, não tenho público, porque eu se tenho uma app para, para fazer, se não tenho um dia de lançamento, esta merda anda no ar, não é? E tu acabas por. que faz parte do ser humano, não é? É, vais deixando vai andar, vai atrasando. Se tu estipulas uma, uma meta, foda-se, tem que ser naquele dia. Ok, trazou duas semanas, Porreiro, meu. Mas passar duas semanas está lá. Sim, mas tens os pés assentos no chão e tens a noção. E isto das é um coisas. projeto agora. Há malta que está a fazer essa merda com a vida deles, não é? Que está a adiar. É. Adiar, adiar, adiar objetivos deles que depois nunca vão acontecer, Sim, eu, e é triste, entendo, isso, isso, isso entristece-me para caralho, mais percebes? ou menos porque muitas vezes também é a idade, são fases, mas fico triste, isso é das coisas que me deixa mesmo triste quando eu penso nisso. Sabes? Há pessoas é. que ficam tristes por ver um animal abandonado. A minha namorada passa na rua, vê um gato abandonado, fica logo, ai, o gatinho, caralho. pronto é. E eu também fico com pena, porque também gosto de animais, mas, mas ela fica com mais. Eu entristece-me é ver pessoas que estamos cá uma vez que nós saibamos. E não vão poder vivenciar atingir objetivos. Acho que isso é tão triste. Tá Sim, sabes? quando vês o potencial. Mas eu muitas vezes acho também é, é a idade, é a fases, é. É tal coisa, Mas Eu acho que o pessoal tem, tem que se esforçar para. Mas não achas que é triste, meu? sabes que a maior parte das pessoas vai viver, tipo, na mediocridade. Quando eu digo mediocridade, é daquilo que ele gostava de ser. Sim, eu percebo. o objetivo que, estás que ele gostava a dizer. de ter. Não estou a dizer que é ser multimilionário, nada dessa merda. Sim, eu percebo. Ou ter eu um Ferrari, não. Estou a dizer. Não. não... Não, não vejo assim, entendes? Não vejo assim, pá, porque é, é, uma, pessoa, é uma pessoa é uma coisa muito complicada. Sim, não é? Certo? E, e uma pessoa pá, é, é o que eu te digo, saberes quanto é que precisas para ser feliz é mais importante do que seres, é mais importante do que seres multimilionário. Há, há tipos que têm dinheiro, que chove são, são... e precisam de mais, não chega. Sim, sim. Tipo, não dá. Ou que são super tristes ou super infelizes. Também, é. mas o meu problema nem é tanto por aí, porque isso já é saúde mental, é coisa Estou mesmo a falar que é tipo do não chega. É tipo é tipo preciso de mais, não é dá um para vício. fazer aquilo que eu quero. Aquilo que eu quero precisava de mais. Agora preciso de um jato. É um jato que me dá felicidade. Sério. Depois compro o jato e agora preciso. Depois comprou o jato e percebe que o jato não, não me dá agora felicidade. Que numa... Agora quero uma coleção certo, disto certo. e agora não sei o quê. Pá, que um, um, um tipo que e sabe... acabas por perder a tua vida uh, também quando exageras tenho, nisso, acabas por filosofia. perder essa. Uh, eu tenho essa filosofia, estás a ver? Portanto, eu não tenho um Lamborghini, mas gasto 800 euros por mês em creches. <laughs> <laughs> yeah. São fases da vida diferente, não é? São fases mas da é fodido, já diferentes. viste? Um gajo que ganha mil paus por mês, yeah. um casal mil mais mil. Como é que vão pagar 800 paus de creche, não Opa, não. é assim, tens algumas maneiras Mas não vamos de entrar o... aí porque senão entramos em política outra vez Vou Não, dizer. mas tens várias maneiras de o fazer Uma delas é Teres cunha para meter o puto na creche Uh, a outra estás dentro de um lobby do partido que esteja da, da, certo, certo, da autarquia certo. onde tens, que é para te conseguir ter outra culha, mas, mas isto nem era, uma, isto era uma, ter... uma pergunta retórica, isto nem era uma pergunta mesmo. Não, mas é assustador, <laughs> é, é assustador. É, o preço, é, o preço é. de uma creche é assustador. É. É, e eu posso dizer, e tu estavas a pensar estavas a falar de filho, eu posso dizer que a creche que eu estava em Odivelas, um, eu inscrevi a minha filha antes de ela nascer, portanto, com cinco meses. Ah, não estou a pensar, estou a pensar a longo prazo. Está bem, está bem, mas o é um prazo zero, estás pronto. com 34. Certo, dizer. certo. Também não pode ser. O longo prazo uh, é assim. Uh, certo, então, certo, não te esqueças. Certo. Agora pensa. Uh, eu inscrevia com 5 meses na barriga da mãe. Foi quando se fez a, a morfológica e não sei uhum. o quê. Estava tudo bem, vai para a frente. É um, não, não tens é uma, vaga, não é? É uma ecografia muito forte, muito importante. Correu tudo bem, fui inscrevê-la na Creche Pública ali de Odivelas. Ligaram -me para a miúda e para lá, para o berçário o sério. O berçário é uhum. até ao um ano. Certo. Ligaram-me para a miúda e pobre sério. Estava eu já na Ruda dos Vinhos a viver e a minha filha tinha dois anos e meio. E pobre sério. Não ligaram-me. eu pensava que estavam a gozar, <laughs> eu, oh, mano, então, mas isto não pode ser assim, meu. vocês são malucos da cabeça, pá. Há merdas é neste país, mano. Ninguém compreende. Meu. Ninguém compreende. Certo. Olha, eu vou-te dizer uma coisa que eu não entendo. Se tu me conseguisses solucionar esta merda, eu adorava. Ou oh, alguém do chat, Pô, mas eu adoro o chat, mas não consigo. Ah, deixa-me só dar aqui um, um próprio e um obrigado ao cliques do Runa. Gosto ah, do rumo da conversa, de... <laughs> senhor Ricardo. Obrigado e um abraço. É meu, é meu amigo, o Runa é uma história muito gira, sabes? Foi um rapaz que eu conheci a streamar uhum. e ele também estava ligado aos jogos, ao Metin etc. Tinha uhum. servidores e também gostava de CS, aprendeu CS desde. Ah, depois. e mandou agora outra vez a dizer lindo, mais 10 libras. É, ele ele tem, vive ele em, tem em um Inglaterra. É, não, ele, tem, ele não vê bem. Mas porquê é que ele está a pagar em libras? Porque não vê mas bem? É lá, mano. É que Então, é... se calhar é isso. O gajo é meio cegueta, meio ah, então apaga em ele libras. Deve, deve estar a apostar no blackjack em libras e. <laughs> o gajo gosta do pronto, blackjack. O, mas... É o Runa, chama-se Runa o gajo. Yeah. Obrigado, o gajo, Runa. Mas é uma história Três engraçada. maços de tabaco, que já então, deu. Vou-te vou, vou contar esta história engraçada. Ele começa a streamar, hum. gosta do jogo é gold, que é tipo uma coisa horrível, mesmo muito, okay. muito baixo. O gold ali era muito baixo. Chega alto, já joga comigo há imenso tempo. Uh, fazemos amizade, encontramos-nos nos, nos eventos, etc. Um, Arranja uma namorada, a namorada dá-se bem com a minha, com a minha mulher uhum. e, tipo, a minha mulher é madrinha do filho dele, uhum. portanto, nós somos super amigos, tipo, publicamente. Uhum. Mas as nossas gajas é que são as verdadeiras besties okay. quando a gente se vê, são elas que combinam. Okay. Elas é que a minha sai porta fora, uhum. a, a dele neste momento não conduz, vai buscá-la, vão passear e não sei o quê. Uma cena o pessoal que vê a minha stream e que tem a noção da amizade que a gente tem os dois não faz ideia de que as besties não somos nós. Certo, são nós somos amigos, pá, na boa, pá, certo. cinco estrelas. <laughs> e damos-nos muito bem. Dei ver o Tiago e o Zorla que a jogar tu Também jogas Valorant? Ah, não, não Valorant? Eu joguei só Valorant tipo, sei lá, um olha, mas eu curtia, um curtia fazer, por acaso curtia fazer um vídeo, porque imagina, eu tenho jogado Code, por acaso tenho jogado todos COD, os dias nunca noite. joguei Code. Foda-se. Mas sabes que eu gostava muito de CS quando nos meus, lá está, como tu disseste, nos meus 16, 17 anos eu adorava CS, não é? Ia para os Lenaus e pá, era fabuloso, não é? ninguém yeah. não tínhamos peças em casa para jogar, era, era de uh, Mas entretanto, nunca mais joguei, joguei assim tipo, numa stream ou outra, tipo, pronto. Mas depois quando comecei a jogar COD apá, já não consegui voltar ao CS com claro. os gráficos, não é só os mesmo gráficos. o jogo, uh, o jogo eu ia te perguntar isso, tipo, é o ritmo também. também. Porque o CS é um jogo altamente frustrante e altamente de paciência. Não, mas Dicação, aquele também é um bocado, mas o COD é muito ma tem mais ritmo, é um jogo com mais ritmo, pá. é um battle Royale o battle royale Mas não, mas, mas nós nem jogamos, por exemplo, eu não jogo o Battle Royale, é a massacre ah, do caralho, o... jogo o Ressurgência. É. Não, jogo Resurgência, que é 4x4. É é? Ok, 4x4. Não, não é 4x4, é 4x60. Aquela merda. Ah, tu não sabes como é que é? Não sei. Foda-se como é que é possível um, um, não, a dizer eu não, um gamer. O COD é. Opa, não gostas, foda-se, tu nunca jogaste... Não, mas eu já vi imenso, eu percebo a assim, cena, tem não. muito pace, o competitivo a sério... Não, mas então, sério, então vamos fazer assim, vais experimentar sério, isso comigo, fica para prometido... mas o competitivo a sério de COD normalmente é 3x3, certo? Não sei, não, eu, eu, acho, que eu, é. acho, que, eu acho que não, não é 3x3. É 5x5? 6x6? Não existe essa merda, eu, existe, não, eu, eu existe, não sei, existe, eu já eu já não sei aqui, como é que eles fazem o COD tipo, nos torneios, eu não faço ideia, eu nunca vi. Agora... O que eu jogo... É, tu podes jogar Battle Pode Royale... Pode alguém no chat imagina a, imagina, a diferença... Eu digo-te, a diferença do, do Battle Royale para ressurgência Resurgência é que o Resurgência é... Exa estás a ouvir? Caga no chat, caga no chat. Eu estava ah, a ver o Big Mac, que já quer era da um manhã. Big Mac Zor, Grande Velho, dá-lhe com força, abraço do Exa. Um abraço, João Fontinho. Big Mac, amanhã estamos lá. Okay. O Big Mac é um gajo que é profissional de apostas que faz as minhas apostas na Solverde e nunca ganhámos. <laughs> Ainda bem que ele é profissional. Não, Ou seja, não, é seria... só mandar ao contrário. Calma, calma. ele faz. É também apaixonado pela Solverde. Exatamente. Engraçado. Senhor, foi uma das principais razões para eu ter aceitado o convite. Ah, foi? Porque eu comecei a trabalhar com ele só agora. Passam impecáveis. <laughs> Mas já agora, tenho o apoio da Sol Verde, esta stream. Yeah, mas código não o código, dele, código Tiago Deus. Paiva, se Deus. forem meus fãs. Malta. Qual é o teu código da Sol Verde? É Zorlac. É Zorlac, caso sejam fãs do, do Zorlak não é? Yeah. Pronto. E não, não, são Deus, não. Deus, não, são impecáveis, Não, São impecáveis, <laughs> olha, já estou com o, a Sol Verde há, há dois anos e meio. pa uh, E, e um, é o um sponsor principal e, e gosto muito da equipa e gosto muito da já marca. trabalhei com muitas marcas, uh -huh. já houve marcas difíceis. A Solverde é completamente incrível. É. Já vamos lá, deixa-me então só falar deste tema que é: vou querer que experimentes COD comigo então. Eu também não jogo um caralho. Mas jogar COD? Não, um dia combinamos. Eu até ponho essa merda: tipo, lanço um vídeo do YouTube, coda primeira vez do lá que eu jogar COD. Tá estás bem, a ver? lança tá. esse vídeo. Está bem, está bem. Deixa-me explicar que armas é que são boas, uma coisa assim do género. Sim, opa, pois a cena é que tu não vais ter loadout. Eu vou-te explicar assim um resumo de um minuto do jogo. O Battle Royale ou o Resurgência é a mesma merda, é muito parecido. A única diferença é que o Battle Royale é um mapa muito grande, que tu demoras para meia hora para fazer um jogo. Certo. Pá, que para mim é uma seca. E depois tens o Resurgência, que eles escolhem uma pequena parte desse mapa, okay. tu jogas nessa, nesse mapa. Caem, imagina, 60 pessoas nu, naquele, naquele mapa. Uhum. Ok? Que é mais pequeno. E depois também ainda tens o outro, que é o Rebirth, que eu ainda gosto mais, que ainda é mais pequeno. Okay. Mas tens o Resurgência, então, caem 60 pessoas, equipas depois tu podes, ter equip podes escolher ou equipas 3, de 2, singular ou de 4. Eu jogo uhum. 4 com os meus amigos normalmente, a não ser que não tenhamos 4. Portanto, cais quatro gajos, ok? Uhum. O teu objetivo é seres a última equipa a ficar de pé. É claro, é Battle Royale. Pronto. Uhum. Depois tens o problema do gacho, não é que vai, vai ficando mais típico Battle Royale. Pronto. pronto. E depois, aquilo que tu tens que fazer é tu quando cais no mapa, a primeira merda que tens que fazer é reunir dinheiro e buscar um loadout. O loadout é basicamente tu evoluís armas no multiplayer, uhum. ok? E, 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 e depois podes, e depois tens essa parte que é muito porreira uh, que não tem no CS essa componente toda de, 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 de tu poderes quitar as tuas armas não em skins, porque skins o CS é milhões de vezes melhor. Acho que é uma falha muito grande de, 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 do código. Podiam fazer yeah, muito aqui com aquela merda, uh, mas depois podes ir ao gunsmith e tipo, vais alterar as armas, a mira que tu queres, aquilo, pá, yeah. e pões a arma ao teu gosto. Não é? pô, tens um fire range, podes montar e tal, pronto. Então, tu, tu crias os teus loadouts, que é para quê? Reúnes, se forem em jogo de 4, reúnes 15 mil dólares, mandas vir um loadout, vem numa caixa com o teu loadout, e tu ficas com as tuas armas que tu costumas jogar. Até lá, andas a apanhar merdas do chão, e seja o que Deus quiser. Yeah. Pronto, e o objetivo do jogo é esse. Opa, é a primeira merda que tu queres ter é o loadout, que é com as armas que te sentes confortável, não é? Yeah. E depois é ires eliminando equipas até seres o último a ficar. Só que pá, isto tem tudo um ritmo muito bacana. Yeah. Depois os gráficos são, são brutais não é? comparados a um claro. CS. E mesmo a nível de equipa, o jogo dura mais que o jogo de, de CS. Não é? Porque o, o jogo de CS tens muitas partidas dentro do mesmo jogo. Não é? Ou seja, aquilo... Eu não são muitas rondas. São muitas é, rondas, é assim. isso. No fundo ali é só uma ronda. Pronto, e é, quando tu és morto, tens uma altura do mapa quando tu és morto que voltas outra vez okay. se a equipa for toda eliminada acabou o jogo tem que ficar pelo menos um gajo estás a perceber? Okay. mas vai haver uma altura em que, em que já não, ninguém mais volta e é os que ficarem, ficaram até acabar o, o jogo pronto yeah. Pá, é muito porreiro, vamos fazer essa experiência não jogos até lá sure. e depois fazemos ao contrário que é, eu vou jogar tá, é assim, não assim depois -te eu jogo like, mas tens de ter a noção que eu jogo o melhor jogo do mundo que é esse? Pronto, e depois tu vais-me dar uma aula de CS que eu provavelmente vou ser horrível. opa não sei. O CS não, não, -se vou, no vou, vou ser horrível. O horrible. CS aprende se no stand. Repara, eu não vou poder, imagina, tu não me vais ligar a dizer, opá, oh olha, estou em live, anda a jogar CS comigo. Isso não dá para fazer. Não é não. porque eu, tô, eu normalmente trabalho com pessoal já forte. Claro, é isso, não trabalho. dá. Não dá porque eu não vou estar ao vosso nível. Pois é, Estás obviamente. a perceber? Não mas, dá. Mas eu estivesse o... lá e tu ia dizer, opá, puta, mas que eu consigo, que eu, eu consigo, eu faço isso várias vezes, ajudar pessoal que instalou o jogo há 200 horas entendes certo eu, certo mas aí é eu não sim, me depois podes me ensinar a dizer a jogar me melhor daí é aquilo que eu estar a dizer de, do que é que é a, a, o processo de aprendizagem que se passa ali o que eu gosto é de preparar um jogador para depois uhum. poder entrar numa equipa okay. e depois numa equipa pronto e dá-te gozo essa cena de, de formar a pessoa opa mas tu cobras por isso que, é, que das aulas não, com a não... jogar a jogar não portanto a pessoa são pessoas que têm nível máximo no face e é só falarem comigo e siga. E jogas com Sim, eles mesmo. Yeah. Eu, eu, ao início, falo um bocado com eles, que tipo de proximidade é que eles uhum. têm à stream, uh, se eles percebem o que a gente faz, costumam ver, se não costumam ver. Uh, se não costumam ver, que às vezes acontece, tipo, eles espreitarem, tipo, num VOD ou qualquer coisa, como é que a gente trabalha os mapas, porque nós somos muito repetitivos de propósito uhum. uh, e fazemos poucas coisas especiais, jogamos muito mais em um controle de mapa e base na comunicação, de propósito. Um, e depois pá, yeah, depois temos a parte das demos, e sim, em que eu sei lá duas vezes por ano abro o booking, a pessoa paga cinco euros e manda a demo. E eu vejo e passam duas horas. Ok, normalmente ficamos ali, vemos a demo toda, com os pausos que forem necessários, com os desenhos que forem necessários, para tentar perceber que nível é que o jogador tem e o que é que precisa no próximo passo, ou dar ali dois, três passos logo, não, é? uhum. não vou-lhe só dar um passo, vou-lhe dar ali um bocadinho mais para ele, para ele poder sim. evoluir. Oh, pá, é pelo menos sentir o que é que tem que fazer para dar o próximo step up que é o mais importante uhum. pelo menos. Pá, mas o que me dá gosto nem é tanto a formação é mais vê-los a começar eles gostam tanto do jogo e ainda nem o jogam tem aquilo instalado o que me dá mesmo gosto é eles começarem a perceber a inerência que está à volta de jogar uns com os outros e tal e vê-los a desfrutar de jogar uhum. com os companheiros e e de jogar uns para os outros e de sofrerem oferecerem uns aos outros, etc. Isso é a coisa que eu mais gosto. Boa. eles começam a perceber o que é que é ganhar um jogo 5 cinco para 5 cinco com os 5. Uhum. Tipo, não, é, não é anda ali um Ferrari às piruetas, não anda nada, é por simplesmente jogar com os 5, respeitarem os timings. Yeah. Eu adoro. Olha, nada. eu vou-te fazer agora uma pergunta. Sim. E enquanto eu te faço esta pergunta, tu não me vais responder a mim porque eu já estou a ficar balhote e tenho, estou quase com incontinência e vou fazer um xixi. Ok. Então qual é que é a pergunta? A, a vou pergunta é e tu vais responder para, para dizer ao público e depois quando eu chegar vou só saber os nomes que é se tu tivesses que eliminar três pessoas da internet conhecidas quem é que tu eliminavas e deixe-te com esta bomba vou mijar e já volto. Aí eu tenho que pensar, pá Então pensa mas enquanto estás a pensar até te vou fazer uma coisa que é, enquanto estás a pensar caso vocês não saibam aliás não. Vou já dizer isto. Por portuguesas saibam... ou estrangeiras? Não, portuguesas. Porque é para criar. Portuguesas. Há problemas, não é? Tem que ser. Tinha que eliminar três pessoas portuguesas. Não, não cânico... é eliminar de matar. É um eliminar do género. Olha, vou bloquear a conta. Sou o dono do YouTube ou da Twitch e vou bloquear a conta ao gajo. Porque aquilo me irrita ou porque não gosto do gajo, estás a ver? Yeah. Enquanto tu pensas nisso, vais falar com o público aqui, com o chat. E eu vou fazer o meu xixi e aproveito para vos dizer. E vocês que têm agora este, estes dois minutos, nem isso. De eu fazer xixi, aproveita. Nota, eu vou ficar a ler o chat, mano. Eu Fala, não vou ver ninguém chato. que quisesse eliminar, não, mano. não. Mas pronto, gostas de toda a gente? Achas que toda a não, gente não é gostar de toda a gente? Mano. Eu, eu, por isso, simplesmente não tenho, não, juro-te, pá. Não, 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 não estou a, a imaginar já... ninguém, não quero sequer. Mesmo não as pessoas que eu, não, que eu não vejo, eu, olha, a primeira coisa que eu pensei foi o OnlyFans. Foda-se, estou a afinal, só queres positividade, meu. Mano, bem vou lá acima. eu já vi muita coisa do ano tempo positiva mas <laughs> mano, mas o Anto é uma força super positiva é porra olha por falar em força super positiva uh, ontem caso vocês não, não se não tiveram aí foi um azar porque eu ontem fiz um giveaway de mais de mil euros que, pá, foram pisadas logicamente não é porque dei três dei três rondas de que já não já não fazia essas três rondas aos meus patronos dos devaneios anteriores, então acabei por dar mil e tal euros em, em giveaways. Hoje não vou dar mil e tal euros, mas temos até, uh, máximo, até uh, 800 euros em giveaways, máximo, depende do que sair, logicamente. Uh, e portanto, vocês podem ser meus patronos, é só fazerem ponto de exclamação Patreon, uh, tem que ser tier 2 para participar uh, nestes giveaways que eu vou fazer, já vou sortear, tem este tempo do xixi de 2 minutos, que é para eu ir lá acima, e se caso haja mais pessoas a serem patronas, a Mariana vai imprimir. E pôr os nomezinhos aqui na túnbola, uh, os nomes que faltam. O Guilherme Machado mandou dois euros dizer: O número está para o 9, como o Zorlac para o Fox. É pá, Guilherme, a ver se a gente se entende. A primeira coisa grave é tu saberes o nome do russo. Olá, <laughs> todo e eu vou falar coisa que eu acho que é grave. <laughs> Ficas aí com chato. Em relação à cena do número, uh, <laughs> que foi uma cena, pronto, foi um show, não é? Uh, porque uh, o, o box tem regras, pessoal. O boxe tem regras. E eu nunca vi, nunca vi no boxe, o pessoal às cabeçadas. Entendes? Portanto, cabeçadas não valem no boxe. Portanto, aquele combate tipo, não fez sentido nenhum. Porque eu só vi o Numeira às cabeçadas, às luvas do Russo, ou lá o que era. Portanto, pai não faz sentido. Certo? Agora, o pai foi mijar na câmara. <laughs> ok? É assim... Eu estou treinado, ok. Eu sou 10 horas sem mijar todos os dias. Portanto, eu sou tipo literalmente o cão treinado a não ir à casa de banho. Ele era búlgaro. É pá, pronto. Eu vou puxar isso à minha sardinha, não é? Brás a minha sardinha aqui, porque na verdade, ainda bem que eu não sei se. Que, nem sabia sequer se o rapaz era búlgaro. O que é que querias que o Tiago te solucionasse? Te solucionasse como assim? Não percebi a pergunta, Guilherme. Apanhaste-me na, na, nas curvas. Uhum. Quando fazes parceria com os fulanos de Caio, o Legend Boy, é pá, o Legend Boy, eu nunca falei com ele, já falei para ele. Dou os fulanos de Caio é giro, os vídeos têm uma produção gira, mas quando levaste porrada atrás do Mac e Velas, não, Jorge Paulo, nunca aconteceu. Também não frequentava muito o Mac Velas, a não ser se fosse para andar de skate, mano. E para andar de skate e andares à porrada comigo, não era só comigo, mano. Éramos um grupo bastante grande. Realmente importantes, tipo o Manafá, sim senhor. Que relógio é esse? Que relógio, ok. É um relógio de cerâmica, ok. Foi-me oferecido pelo meu melhor amigo quando a minha filha nasceu. Tem a data de nascimento da minha filha e o nome da minha filha por trás, yeah. caralho. Responda à minha pergunta, tiveste azar, né? Podia ter lido agora. Agora sei lá onde é que está a tua pergunta, ao Fato Silva, para jogar uma Primeira. hoje já não vai, né? Eu acabei de fazer a viagem para cima. Apanhei umas guinadas de vento que o carro que parecia aqui a de lado. E agora ainda tenho que voltar para trás? O paiva caiu no caminho. As escadas não são fáceis, pá, de subir aqui. Para um gajo de calça 46 posso dizer é que não é fácil. Não. O que é que eu acho do avançado do Sporting? Epá, uh, acho que não vai ser do Sporting durante muito tempo. Pessoal, uh, bem-vindos. Bem-vindos. Estás é, de volta? Estou de volta. olha, pensei acerca da tua, da tua questão e uh -huh. sinceramente não consigo eliminar ninguém. Portanto, eu tenho um desafio para ti. Estás a ser conas. Desculpa não, não, lá, não, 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 não vamos ser conas. Estás a ser um ser conas ser do caralho. Bem. Em 3, 2, 1, não, toda não, a não, gente não, a dizer usar o macão conas não, no chat. Certo. Tudo bem. Não, Por não, amor não, Deus, não. Mas calma porque eu tenho o um desafio. Que é para equilibrar esta merda. Ok, está bem. Mandas-me três nomes uh -huh. altamente controversos e eu explico-te o porquê de não os querer cancelar. Ok. Pronto. Olha, o número é um deles, é dos mais controversos que há. Uh -huh. Mais. O que é que é assim muito controverso? Então, já que estás a falar no número, pronto, diz então. O Numeiro, uhum. olha, pá, não, não conheço muito bem, não uhum. conheço o rapaz, nunca tive com ele. Uhum. Uh, por isso simplesmente sei que ele é bastante criativo e que faz imenso conteúdo. Era pranks e depois. Ele não é criativo, ele é um gajo muito bom um, a fazer. Ou seja, ele mete uma coisa na cabeça e faz. E Pronto. ele é muito bom nisso. Isso sem dúvida. Ah, oh, pá, já. Yeah. Epá, e chega eu, e chega. Epá, eu, eu, sinceramente, acho que, eu acho que tem que haver diversidade. Pá. Agora, tem que haver gente meio maluca atenção, da cabeça, não eu deixa, de ser, um ser um gajo, não deixa cabeça. de ser um gajo, criativo, um gajo criativo, mas ele deve claro, ser meio maluco da cabeça, certo? Ele deve claro, ser meio claro, variado, claro claro, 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 deve ser meio variado, também com tanto soco que o gajo levou ali. Mas já era antes, já era antes. <risos> <risos> exatamente. O gajo se calhar até ficou melhor. Mas eu acho que faz parte, percebes? Esse, esse QB de loucura e esse q de, de, de pá, vou fazer a minha cena e estou-me literalmente a borrifar para tudo e para todos. Não é que eu siga o rapaz, nem que eu tenha interesse. Uhum. Entendes o que eu quero dizer? Mas daí a achar que seja nefasto, atenção, porque eu não conheço a história eu acredito que ele já deve ter cometido erros. Mas até o Ant que nós estamos a falar, que é tão positivo na comunidade, uhum. também já cometeu erros. Ou, o Tiagovski, agora é, é os primos com o Tiagovski e, eu não sei com o, e agora o, o não sei o quê com o Tiagovski e agora o não sei o que pagou uns dentes ao Rubanex e o Tiagovski também está tá na merda porque o outro comprou uns dentes ou não sei quem. É o oh, mano, não se a, internet, a um espetáculo. Eu, eu, não, a eu de isso de dos os bifes betácleo. e não sei o quê, mas isso a dos os não a sabia, a nem a sei o que vocês falar. Ter é não. um espetáculo. Mano. Internet é uns Mas quem é que pagou uns dentes ao Robonek? Uh, o Jamie Drake pagou uns, uns dentes. Pai, atenção, porque eu não vi o vídeo do Jamie Drake. Só me explicaram. Só, me Só explicaram. mesmo no YouTube. Mas de... <laughs> para <Pá>, é espetacular. <laughs> para vocês verem o nível de estupidez que aquilo é. do género. O Jamie Drake faz uma cena brutal e oferece uma prenda a um amigo que lhe faz uma diferença para a vida. Como tu podes oferecer uma prenda qualquer? E o Tiagowski leva ah, na pá. Agora. O Tiagowski leva na pá porque. Um, não ofereceu e devia ter sido ele a oferecer Supostamente, segundo algumas pessoas <laughs> só, só que o Tiago tá Ovesquim tá tá Tipo, é um, pá, demais mano epá, É demais, mano, é demais depois tem gente a reagir Ou seja, ao crucificaram o Tiago por não ter, o Tiago Tiago não ter oferecido os dentes Mas o Tiago Office Mas é que o É o Tiago Ovesquim é é é <laughs> ia explicar Mas o Tiago Office <laughs> ia explicar-se do porquê De não, não ter, ter... oferecido os dentes Também não fez muito bem, entendes? Opa. Portanto Tipo que era tipo aquele bait estúpido, estás a ver? Do género... Pá, olha, mano, ouve, mano, só, mano, a internet em Portugal é demais, mano. É demais. Portanto, como é que, tu, é que, que, que tu queres cancelar dizer, esta... Mas não ofereci os dentes por causa disto e aquilo. É pá, mais ou menos. Yeah. Porquê? Exatamente, exatamente, porquê? Mas porquê é que eu tenho que oferecer uma coisa que eu não quero oferecer? Quem é que és não, tu não para é me dizeres o que é que, é que eu não quero nada, oferecer? Não. Então, mas eu ofereço tanta coisa, agora vai, vai ser a internet a decidir o que é que eu devo oferecer? E o Tiago conseguia responder a essa merda e entalar-se por responder a essa merda, pá, acho, acho isto brilhante. Acho isto brilhante. Acho que é tipo, é, é tipo, às tantas eu não entendo ninguém. Às tantas eu chego ali e digo assim, olha. Mas mano, a malta da internet adora esta merda. É, não. Pá, não percebo. Pá. Adoro, adoro, que não entendo. Fico perdido da cabeça, mas pronto, está tudo bem. Mas sabes porquê? O stre... Não vai haver stress. Porque o Jamie Drake é um gajo 5 estrelas, o X é, um é um gajo 5 estrelas, o Tiago é um gajo 5 estrelas e depois aquilo acalma e depois já não há nada porque aquilo também não é nada em tê ou se havia alguma coisa em já passou ou já foi antes ou não sei o quê e depois eles lá fazem o trabalho deles e quem gosta deles chega e não sei o quê pronto, para o mesmo um gajo também não há de levar muito a peito porque ali pronto é aquele só fogo de artifício que pronto é? era lindo bem... agora era os dentes serem fakes mas mesmo? pronto Imagina o gajo agora dizer assim. Mas são fakes, não é? Devem ser de cerâmica Não, não, ou assim. eu sei de cerâmico. Mas imagina que agora aquela merda era mesmo tipo uma cena que o gajo tirava. <laughs> Quer dizer, olá, burros do caralho, meu. Isto é tudo <laughs> uma tanga do caralho. Não, nada, é, uns, é uma cena do Halloween. <laughs> Exato. Não, por amor de Deus, mano. Não, não, deixa lá a o Rubénia que se com os dentes novos, pá. Sei, mas estava a precisar, que foda-se ao Ruben. Eu gosto muito de ti, mas realmente estavas a precisar, estavas. É assim, eu não concordei com, com, com por a Por saúde dos também, por saúde, porque, a pessoal, os dentes, pá, é das merdas mais importantes que existe, meu. Provoca-te problemas de costas, saúde mental, uma série de merdas, meu. Sim, mas o Rubanex, eu gosto muito do Rubanex. Eu, eu já o conheci pessoalmente, já estive com ele mais do que uma vez é uma pessoa hum. simpática. É simpático, é uma super pessoa afável simpático. e tranquilo, hum. sim, sim, sim. Portanto, vou gozar. Goza? Foda-se, vamos gozar. a isso. Uh... Deixa-me só pensar um bocadinho como é que eu vou formular esta piada. A piada já cá está. Eu não concordei com a cena do entregar os dentes por uma simples razão. Imagina que o Rubanex tem uma, um combate tipo no meio. Uhum. Fica a cara toda fedida. Uhum. Para o Rubanex pode melhorar. Mas depois fica com os dentes fodidos e tem que os meter outra vez. Verdade. Portanto, acho que tinha que solucionar umas coisas primeiro, antes dos dentes. Porque assim, tipo, estás a fazer trabalho que depois mais tarde vais ter que voltar a fazer. Sim. Se calhar começava na cara. Não... Exatamente. Mas exatamente. <laughs> assim é óbvio. Não, o Ruben que é cinco estrelas. Mas pronto, foi uma piada. Um bocadinho de rosto de para cima dele. Mas, é é uma estupidez, pá. Mas, mas o número não a merda, quer não. cancelar um número de maneira nenhuma. Oh. Acho que tipo, tem que haver gente diferente e que, e que faça diferente e que tenha ideias estúpidas. E que tu dizes, pá, mas Osdor, não achas esta ideia estúpida? Acho-a estúpida. Acho que é <laughs> estúpido, então, mas não queres ver o combate? Do, do... Oh, mano, eu não, eu não quero ver o combate de boxe entre o top 3 e o top 5 mundial. E vou ver um combate de um gajo de um youtuber. Tu estás maluco, estás a perceber... tipo, é só estúpido. Eu não quero ver aquilo, é impossível. Eu querer ver como combate de boxe. Eu não sigo o trabalho dele. E como combate de boxe, pá, por amor de Deus, não é? Sim, não segues boxe, uh, mas mesmo que seguisse, não ia ver o número. Mas, mas podias seguir porque por podias querer ver, não é? Por isso é que ele bateu o recorde que bateu na 300 mil pessoas na kick. Uh, uh, que é um recorde português é. que tão cedo não lhe vão tirar, não? Não não, não, lhe, não lhe tiram, certo? Uh, Porquê? Porque, porque, por causa da curiosidade, não é? Também, mano, mas é, é um evento, não é? Foi um evento assim, meio é, long, Quem mano. gosta quer ver, quem não Foi gosta quer coisa... levar, levar no, levar no Portanto, pa, claro que é uma parado, jogada boa. É, é, um, é um dois em um, é. Uhum, mas é que eu tive, não queria cancelar. Não sei se ele já cometeu alguns erros, porque eu não sigo isso, estás a perceber, porque eu acredito que ele já tenha cometido erros, como eu já te disse, o ano também já cometeu, e pessoas mais positivas na comunidade, portanto. Yeah, mais um. Diz não, lá. mas e se formos, por exemplo, para um Cláudio André ou, ou para um Afonso G? Não conheço. Ah, o Afonso G sei que é tipo, às vezes é um bocado misógino, não é? Mas eu nunca ouvi nada. não ouvi <laughs> da nada. Da lei, Olha, ganhas três neurónios a mais, ainda bem que não viste. Pronto, sei uma sorte grande. <laughs> nunca ouvi nada, disseram-me que era misógino. Que era tipo epá, sexista o, tá e que... Ele é tudo, pronto. pronto epá, não não, não perdes nada. Pronto, tudo bem. Um, o Cláudio André, o Cláudio André diz um nome mas isso é antigo, não é? É, o Cláudio André é aquela personagem que eu acho que aquela merda é uma personagem. Sinceramente, acho que aquilo é uma personagem. Acho que ele não é mesmo assim. É pá, mas é eu não opinião. vejo, pá. Eu não vejo, tinha que ser o. Outro... Não, mas eu também não vejo. Mas foda-se, já me apareceu merdas. Na... Olha, estas merdas dos bifes e cenas, quando toda a gente está a falar desta merda, por exemplo, eu também não, não sabia quem era o Afonso G. Uh, até começarem a falar no chat, aí lá esse gajo aí, papapá. Não sei o que, não sei o que. Tipo, sabia quem era, porque ele esteve envolvido com o e com o coisa e ia fazer um negócio e depois caiu, e eu sabia, porque tive no mesmo sítio a jantar com o gajo, ainda nem sequer era esse tal Afonso G. Porra, okay. porque, mas, mas também não, não vejo. Agora há coisas que as pessoas me contam e que vêm dizer, ou no chat, ou whatever, percebes? Não é? pá, não... eu o pessoal disse tudo, já disse tudo merda, não é? O pessoal já disse tudo merda. Agora, pá, não sei, o Afonso G não conheço, ok? Quer dizer, sei quem é, mas pá, nunca vi nada. É, era, era. Por exemplo, o Cláudio André, há... eu lembro-me de qualquer coisa assim muito estúpida, mas pá, há uns 6 anos ou não sei o que, e não faço a mínima ideia do que é que vi. De alguém me ter mostrado qualquer coisa e eu ter visto uma coisa muito estúpida, mas tipo já há uns anos valentes, uhum. e não me recordo. Portanto, também não quer cancelar pessoas que eu não conheço ou que eu não. Certo. Mas se for uma cena de misoginia bruta e o caraças, é pá. Mas a cancel culture também não funciona, pá. Não, isto foi só uma é. em tons de brincadeira, não é. É? era só para querer mijar, olha, tive que inventar aqui qualquer merda para mijar. Não, em é uma boa é pergunta, mas eu, eu tentei retorquir de uma maneira minimamente produtiva pá. e eu é que eu te digo, meu, não, pessoas, pessoas não fala se calhar um a malta às mim, vezes pá. até haver-te a falar de forma mais agressiva nas tuas streams, pelo menos em alguns clipes que eu já te devia mandar para a puta que pariu a merdas do Jenny, que eu acho que é okay. muita piada quando te passas, tem mesmo piada Dá porque, porque <laughs> não, não é isso, sabes porquê? Porque porque eu também sou um bocado assim, não é? E ainda ontem estava a pedir uma cena e eu, pá, cala se com essa merda, um pá puta que me espariu meu, ah, estou farto, acontece, meu, estás é? a ver? Tipo, uh, e e não é muito comum a malta ter, ter Sim, essa vontade tu, de dizer isso live... para o público, estás a ver? Sim, mas tu espreitares a live, tu vês que eu tipo irrito-me, tipo quando tu vês uma compilação de 10 minutos eu irritar-me, são tipo uma semana de streams, quer dizer. Certo, claro. Portanto, é suposto... Sim, não é live toda assim. Eu né? levo o jogo a peito, portanto não estou a dormir. Certo. Eu estou a pensar, etc, etc no e que assim, não te irritares pra... é porque aquela merda já não te dá prazer não é? Exatamente, exatamente Eu estou a desfrutar da coisa, estou preocupado com os quatro E com os adversários e com tudo e não sei o quê Pá, é... Pá é, mas eu É eu tal coisa Pá. Eu, eu, Tu tipo... tens 41 anos 41 feitos, no feitos agora yeah. E portanto, uh, 41 anos Opa, A questão que eu te faço aqui A questão que eu te faço aqui é Tu veste a fazer isto quanto mais tempo O que me deixarem Ok, okay. deixarem-me porquê? Oh, pá, porque eu adoro o que faço, percebes? Eu adoro mas, mesmo o que faço. Eu, eu, não sei, tenho eu sei que de... sim, mas a questão aqui é: tu, qual é que tu vês que é o futuro? Ou seja, tu vês-te a fazer isto durante mais 5 anos, 10 anos, 20 anos, para é ti é o, a vida toda. É o que for, exatamente. E, é e é imagina, e pá, vou bater ah, na ah, mesa, ah, não é? Acredito-me nestas merdas. Infelizmente acredito nesta cena do bater na mesa quando tenho um pensamento de merda. Vou eu ali. sou um cristão, vou ali à mesa, não, à madeira, sempre bater. Uh, eu tenho assim uma cena ou outra só, estás a ver? É. Eu faço só. Por, não é que me acredito, mas é do género: olha, foda-se, mais vale fazer do que me fazer <laughs> <laughs> eu, também, eu também sou cristão e se me falares em fantasmas, eu é do género: ui, peraí. Também, opa, sei, mal por mal, lá É, isso, que eu não é isso. Saber. Mal por mal, deixa é. estar, estás a ver? Por okay. um, acontecia qualquer merda, tipo, que de repente a malta deixava de te ver. Okay. Deixava de ter interesse em ver-te. Tinha que arranjar um plano. Quando é que te viravas? Qual era o teu a, plano a mínima ideia. Nem está na tua mente porque não é esse o teu objetivo. O teu objetivo é, é pá, o plano A sempre. Então, estás, é isso, ver, estás, a ver. estás a ver aquela coisa do jogador de competição que eu, eu já respondi esta pergunta, já não me lembro quando. É, Lembras-te quando, quando tu tens um, um jogador de competição e tu vês uma entrevista ou uma não sei quê, ou uma flash interview, uma porcaria qualquer, e ele fala pela primeira vez da reforma e tu olhas para aquilo e é do género? Quando falas da reforma, reforma-te. Certo. O drive tem que ser demasiado grande. A vontade tem que ser demasiado grande. E a verdade é que tu, com este trabalho, tu até se calhar podes ter 70 e tal tá, tá anos, 80 anos e estás a jogar CS. Eu ah, não sei porque isto é tão volátil. Não, tipo, mas se tiveres público são, para isso. Tá bem, mas aparecem... É um trabalho que estás sentado, não é uma sim, cena que sim, Mas que... aparecem trendes. Eu já sou velho para jogar. Um gajo a jogar àquele nível com 41 anos, olha que não há muitos. Certo, certo. Pronto, e depois é aquela coisa. pois já não tenho reflexo. É, se bem que o meu trabalho é diferente. Eu até costumo... E dizer, a já não tenho reflexo. É, aquilo, mano, aquilo, aquilo não é code, mano. Aquilo é um jogo para, para <laughs> macho. Aquilo não é... É ali, Ai, tá ali, é que que eu adoro a, pegar... a malta do CS agora você é bonito a malta do CS que está a jogar com com pixels quadrados <laughs> não, agora o novo o novo que saiu é feio ah, ah, pois, eu acho que não tem o um novo que saiu já tem os gráficos são melhores é yeah. mas muito melhores que o, que o anterior ou Sim, substancialmente melhores mas não puxa muito pelo computador uma, uma mas isso é para uma gráfica tipo hoje em dia de 300 e poucos euros faz jogas mesmo a cagar ah, pois é. É o objetivo deles, está também. Sim, não sim. Eles querem que toda a gente 000 é, 000 euros, é, é isso. É, é. Isso. é. Aliás, é um jogo para o povo, no fundo, é um, é um jogo para Até toda a gente. corre bastante bem. Ainda tem alguns problemas, o jogo é muito recente, tem muitos bugs, tem algumas certo, coisas sim. não estão optimizadas, mas já é muito fixe. É. é CS, pá. E nunca mais foste a 1.6, por exemplo? Pá, não, pá. Porque o 1.6 eles estragaram aquilo tudo. Mas estragaram com, com updates e updates e updates. Estás a ver depois aquilo? Hum. Do, de, de, estragaram tudo quase para obrigar o pessoal a fazer transição na altura em que okay. a transição era para, entre aspas obrigatória para o gol Mas seja como for, daquilo que tu estás a perguntar, é o, que, é, o meu drive é este. Portanto, eu, eu percebo que me possa tramar, tendo em conta que eu não quero exercer qualquer tipo de, de formação académica que tenha um, e não sei muito bem onde é que iria parar de, com as minhas competências que eu ganhei como streamer. Não sei quem é que me iria querer. Só que é tal coisa, eu nunca fui. Eu nunca tive nem medo de trabalhar, nem medo de estudar. Era é uma coisa que eu digo sempre na minha stream porque é verdade. E pá, eu preciso deste drive todo. Quem tem mãos e não tem medo de trabalhar, pá, pá, safa-se sempre, não é? E é aquela coisa, pá, eu não deixo -me, de... me de saúde. Eu tenho o meu trabalho de sonho. Aquilo que eu peço é: no dia em que eu não o consegui fazer porque as pessoas não querem que eu lá esteja, que eu consigo olhar para o espelho e sentir que a culpa não foi minha. É isto que eu peço. É olhar para o espelho e a culpa não foi minha. Há de ser sempre um dia triste para mim porque perco o meu trabalho de sonho, mas sentirei sempre que.